Boa noite a todos e a todas aqui presentes, a quem escuta a gente pela Rádio Bituri, pelos blogs de nossa cidade, pela página da Câmara. Vamos dar início à 18ª sessão ordinária do primeiro período legislativo de 2023. O primeiro momento do pequeno expediente, a abertura da leitura da ata anterior. Passar a palavra para a secretária, sejam todos bem-vindos à Casa do Povo. Débora. Boa noite a todos. Vamos dar início à leitura da ata da 17ª reunião. Com a palavra, vereador Pitomba. Solicita a dispensa da ata. O vereador Pitomba pede a dispensa da ata. Em discussão, a ata anterior. Em discussão, ninguém quer votar, discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. Senhor presidente, demais vereadores, não há correspondências na noite de hoje. Deste modo, iremos adentrar na ordem do dia. Projeto de Lei nº 32 de 2023, de autoria do vereador José Anselmo da Silva, tenente, ementa, institui a divulgação da listagem dos medicamentos disponíveis e em falta na rede pública de saúde no município de Belo Jardim e dá outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Pareceres números 42 e 43 de 2023 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento ao Projeto de Lei número 31 de 2023 de autoria do Poder Executivo. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento, em estudo e focalização do referido Projeto de Lei 31 de 2023, que tem como ementa, dispõe sobre o valor do salário mínimo no âmbito do município de Belo Jardim, instituído pela medida provisória número 1172 de 2023 e da outras providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam o seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão, o projeto do Executivo. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeta a votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Aprovado. Com a palavra, vereador Euno. Solicito a Vossa Excelência que seja feita a quebra do interstício. O vereador Euno pede a quebra do interstício. Em discussão, a quebra do interstício do vereador Euno. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeta a votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Em discussão, a segunda votação. Em discussão, ninguém queira discutir, submeta a votação, segunda votação. Quem concordar, fique sentado, quem discordar, fique de pé. Aprovado, dê ciência ao senhor prefeito para sanção ou veto. Débora. Parecer apartado do membro da Comissão de Legislação e Redação de Leis, excelentíssimo vereador Guilherme Monarque, ao projeto de lei número 27 de 2023, de autoria do Poder Executivo. Parecer jurídico em separado. Objeto. Questão de ordem, senhor presidente. Com a palavra, doutor Romo. Aqui, em nome da oposição, a gente queria pedir o tempo de 5 minutos para a gente se reunir ali na sala. Ok. Se for possível, tá bom? Concedido. Obrigado. Thank you.
Secretária. Parecer jurídico em separado. Objeto: posicionamento jurídico em separado do vereador Guilherme Augusto Silva dos Santos, membro da Comissão de Legislação e Redação de Leis, acerca da legalidade do projeto de lei número 27 de 2023, de autoria do Poder Executivo de Belo Jardim, cuja tramitação se deu início regular nesta Casa Legislativa em 13 de abril de 2023. Relatório. Trata-se de parecer em separado do vereador Guilherme Augusto Silva dos Santos, membro da Comissão de Legislação e Redação de Leis, sobre o projeto de lei número 27 de 2023, de autoria do Executivo Municipal de Belo Jardim, cuja tramitação se iniciou nesta Casa Legislativa na data de 13 de abril de 2023. Inicialmente, informamos que o projeto tem a finalidade de criar cargos em comissões na estrutura organizacional do Poder Executivo Municipal, alterando as tabelas 1B e 2B do anexo único da Lei Municipal número 3.357, de 2021. Na verdade, o que pretende o Poder Executivo atual do município é criar cargos em comissão que são de livre nomeação e exoneração do chefe do Poder Executivo, que podem ser providos por servidores que não necessariamente tenham sido aprovados em concurso público, passando o número desses cargos dos atuais 94 cargos em comissão existentes na tabela 1B da Lei Municipal 3.357 de 2021 para 601 novos cargos em comissão, evidentemente aumentando significativamente o gasto do erário público com a folha de pessoal. Na verdade, o cálculo do aumento com o gasto com a criação dos novos cargos comissionados pode ser feito sem qualquer dificuldade, pois com os atuais 94 cargos existentes e seus respectivos valores remuneratórios estabelecidos no anexo único da Lei Municipal 3.357 de 2021, tabela 1B, o gasto com a folha desses cargos comissionados fica no total de R$ 154.850. E com a criação dos novos cargos pelo projeto de lei número 27, objeto da presente análise, os valores com os totais de 601 novos cargos passarão para o valor de R$ 1.019.490. Logo, o aumento com o gasto com o pessoal com os novos cargos ficarão no valor total de R$ 864.640 mensalmente, além dos demais encargos trabalhistas e 13º salário. O projeto de lei em comento não trata de qualquer extinção de cargos públicos, portanto, não se pode falar em compensação de gasto com a folha de pessoal do Poder Executivo do município. A matéria foi discutida nas reuniões de comissões permanentes, durante a qual foi verificado que o projeto 27 de 2023 foi enviado pelo Executivo Municipal sem o envio da estimativa do impacto orçamentário financeiro relativo ao aumento de cargos comissionados pretendidos pelo projeto de lei, fato este que foi comunicado ao chefe do Poder Executivo. Posteriormente, foi encaminhado pelo Poder Executivo Municipal um relatório de estimativa de impacto orçamentário financeiro do projeto de lei 27, e curiosamente, o mesmo não se refere em nenhum momento ao aumento significativo com o gasto de pessoal, com a criação de 507 novos cargos comissionados, resumindo-se a apresentar apenas a estimativa da receita corrente líquida do município, bem como a previsão das despesas com pessoal referentes aos exercícios dos anos de 2023, 2024 e 2025. E no final, pasmem, é afirmado no relatório que o município terá uma diminuição de despesa com pessoal com a implantação do projeto de lei ora em análise. As comissões se deram satisfeitas com as considerações prestadas pelo chefe do Poder Executivo e decidiram pela constitucionalidade e legalidade do projeto e o encaminharam para o plenário para sua votação na data de 9 de maio do corrente ano, tendo em plenário este vereador, no uso de suas atribuições legais, requerido o pedido de vista com base no artigo 100 e seguintes do regimento interno desta Casa Legislativa. É o relatório. Fundamentação. Adentrando no mérito do projeto de lei 27, verifica-se facilmente que o referido PL veio acompanhado do impacto financeiro de forma incompleta, referente à criação dos cargos, objeto do projeto em análise, principal elemento para demonstrar o peso orçamentário na criação de cargos, ficando cabalmente demonstrado que o suposto impacto financeiro que foi apresentado não se presta para tal finalidade, restando em desacordo com o artigo 15 da Lei de Responsabilidade Fiscal,
bem como infringindo os artigos 87 e 159 da Lei Orgânica do Município. Noutra simples análise jurídica, verifica-se o desenquadramento do projeto de lei 27 aos percentuais dos limites prudenciais de 54% da Lei de Responsabilidade Fiscal, estando atualmente, de acordo com o último relatório quadrimestral, no percentual de 68,89% comprometido com gasto de pessoal, o que demonstra a total ilegalidade do projeto objeto de análise por infringir cabalmente o artigo 22, parágrafo único, inciso 2º da Lei Complementar número 101, de 4 de maio de 2000, a Lei de Responsabilidade Fiscal, que impede a criação de cargos, empregos ou funções públicas se a despesa total com o pessoal exceder 95% do seu limite. Além do mais, é de sabença pública que os cargos comissionados são destinados à ocupação de chefia, direção e assessoramento, o que, per si, não justifica a criação de 601 cargos devido ao porte do município de Belo Jardim. Percebe-se claramente que o chefe do Executivo Municipal tenta utilizar o projeto de lei para burlar o princípio constitucional do concurso público, esculpido no artigo 37 da Constituição Federal. De acordo com o Supremo Tribunal Federal, no julgamento de relatoria do ministro Dias Toffoli, debateu amplamente a questão constitucional envolvida na criação de cargos em comissão, bem como seus pressupostos e condições, chegando-se à seguinte orientação. A. Destinem ao exercício de funções de direção, chefia ou assessoramento, não se prestando ao desempenho de atividades burocráticas, técnicas ou operacionais. B. Necessária relação de confiança entre a autoridade nomeante e o servidor nomeado. C. Que o número de cargos comissionados criados guarde proporcionalidade com a necessidade que eles visam suprir e com o número de servidores ocupantes de cargos efetivos no ente federativo que os institui. D. Que as atribuições dos cargos em comissão estejam descritas de forma clara e objetiva na própria lei que os cria. Excedisse o entendimento desta Corte no sentido de que viola a regra do concurso público a criação de cargos em comissão por meio de lei em sentido estrito que não possua descrição detalhada dos atributos de chefia, direção e assessoramento, bem como que não demandem relação de confiança entre o servidor nomeado e o seu superior hierárquico. Finalizando, destacamos que a alegada compensação e consequente vedação ao aumento da despesa com o pessoal destacada no relatório incompleto do impacto financeiro emitido pelo Poder Executivo, em simples análise não se sustenta, pois o projeto de número 27 apenas cria novos cargos públicos comissionados e em nenhum momento trata de extinção de cargos públicos para justificar a alegada compensação. Logo, resta evidenciado o aumento de despesa com pessoal na administração pública municipal, no caso em tela. Conclusão. Diante do exposto, de acordo com os argumentos fáticos e jurídicos retroventilados, resolvo opinar pela inconstitucionalidade, ilegalidade e afrontamento aos princípios da administração pública do projeto de lei 27 de 2023, de autoria do Poder Executivo do município. É o parecer em separado, salvo o melhor juízo. Belo Jardim, 29 de maio de 2023, vereador Guilherme Augusto Silva dos Santos. Pareceres números 38 e 39 das Comissões de Legislação e Redação de Leis ao projeto de lei 27 de 2023, de autoria do Poder Executivo. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento, em estudo e focalização do projeto de lei número 27 de 2023, que tem como ementa, altera a estrutura de cargos comissionados previstos na Lei Municipal número 3.357, de 25 de junho de 2021 e da outras providências. Baseadas na discussão do mesmo, opina seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Sala das Sessões, 27 de abril de 2023. Os pareceres estão assinados. Comissão de Legislação e Redação de Leis, presidente Joelson Fernandes de Araújo, vereador Deto, e relator José Marcelino Monteiro da Silva. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento, presidente José Lopes Silveira, e relator Claudemir Paulino da Silva, que também assinaram devidamente. Em discussão, o projeto de lei de número 27, 2023, do Poder Executivo. Com a palavra, vereador. Questão de ordem, senhor presidente. A nobre secretária, ela fez a leitura de todos os pareceres. Qual o parecer que a gente vai votar primeiro aqui, para a gente entender o que é que a gente está votando? A gente já vai votar aqui, senhor presidente, o projeto
porque já foi... Tem dois tópicos, tem o parecer número 3 número aqui e temos o tópico 4, que é outro parecer. Nesse vamos parecer, esse do vereador Guilherme já não tem mais voto não, senhor presidente. Por quê? Porque, de acordo com o regimento aqui, no artigo 157, diz que aqui é só o voto dele. E nas comissões não, é três membros. Ele faz parte da comissão. Faz parte, mas não cabe mais voto, porque já teve dois favoráveis ao projeto. Mas aqui tivemos várias vezes aqui que a comissão votava passado, dois e o vereador Euninho, que era o terceiro da comissão, dava o parecer e era votado. Aí agora mudou. Quando foi contrário o projeto. Dois contrários e um a favor. Foi ao contrário. Teve isso o ano passado. Como é a história? Quando teve dois votos contrários e um a favor. Mas no ano passado, várias vezes, a gente votou aqui. Não tem mais sentido botar em votação parecer, perder o objeto, vereador. Em discussão. Veja, eu quero que Vossa Excelência decida aqui para deixar bem claro que a gente tem que colocar isso em ata, viu, secretário? Aqui, várias outras sessões, no ano passado, e foram muitas, que a comissão votou 2-1 contra o projeto aqui encaminhado pelo Executivo, e o vereador aqui, Euninho, como membro do governo, votou contra e foi colocado os dois pareceres em votação. E por que agora vai mudar esse entendimento? Porque foi derrotado, senhor vereador. Porque foi Mas derrotado. Mas não foi derrotado anteriormente e aqui, mesmo assim, não foi colocado. E o do vereador Guilherme foi derrotado e, de acordo com o artigo 157, o que foi... A gente já foi derrotado na comissão. A gente não precisou nem vir para plenário. Vice-presidente, me ajuda aqui, porque eu acho que o presidente não está entendendo a minha pergunta. Pela ordem. Vossa Excelência era o presidente aqui na sessão anterior e por várias vezes o senhor aí colocou os dois pareceres. É verdade. Agora eu quero entender o que é que mudou agora. Olha, é o seguinte, nesse sentido, se for colocado, rejeitado, no caso fosse naquela época, foi o contrário. Existia dois votos pedindo a rejeição e um voto pedindo a aprovação. Aí, nesse caso, vai para o plenário, o parecer. Caso contrário... caso contrário, não vai. Porque se fosse desse jeito, do pensamento do senhor, não era para existir comissão, não era necessário ter comissões permanentes. Às vezes que aconteceu foi o contrário. Às vezes que aconteceu foi o contrário. Ou seja, um projeto de lei, o parecer tinha dois membros votaram pela rejeição. Tá certo? E hoje é o contrário. Dois membros pedem pela aprovação e uma rejeição. Está claro no artigo 154. Vou ler para até para o povo entender também. O artigo 154. Não é de 154? Eu já tenho aqui, salvo. Deixa eu ler aqui, senhor. Quando qualquer membro de comissão apresenta conclusão diversa da contida no parecer do relator e o fizer por escrito devidamente fundamentada, será pronunciada, considerada como voto, apreciada como voto, em separado e submetido à apreciação pelo plenário, mas não votado e nem discutido. Aqui não tem isso, não. O vereador Zé Lopes, o vereador, só para tirar um outro... Eu entendi, nem discussão e nem votação, apreciado o voto dele. Está escrito aí não, isso não. O senhor está dizendo, mas não está escrito não. Está escrito aqui. Aqui não tem dizendo discussão e votação, meu amigo. No artigo. Eu sou seu amigo, mas aqui a gente é tudo vereador. Certo, tudo bem. Bom. O senhor só quer tumultuar, vereador. Não, eu não quero tumultuar, não. Eu quero. O senhor eu sabe. Eu quero que o senhor cumpra o regimento, senhor presidente. Eu cumpri. Quando o senhor pediu vista aqui, eu cumpri. Agora não tem no regimento o que o senhor quer. Mas o que o senhor está falando também não tem. Está falando em votação. É colocado em votação. Lê de novo aí, se vagarinho. Se tiver. Em discussão e votação, o parecer dele, aí nós votávamos. Aqui nós estamos apreciando o voto dele, que é contra. Vereador Tenente, por favor, você é bem... Não, estou entendendo assim. Agora, eu só gostaria assim, Zé Lopes, de perguntar por que lá nas comissões, onde nós estávamos discutindo, o parecer dele não caiu logo lá e deixar que venha para a pauta. Tenente, olha é o seguinte, é bem claro. O artigo 154 diz o seguinte, que nesse caso é apreciado. Existe uma diferença fundamental entre apreciado e deliberado. Né? Você está entendendo? Senão não existiam as comissões. Se você,
Aquele, mostra o conto. Que eu estou 157, alguma coisa. Digo outro número. 90. É? 90, né? 90 para... E aí, por favor. Então, o artigo 90 diz claramente que, no caso de rejeição, aí vai ser votado no plenário o parecer. Mas quando lá é decidido lá, é matado lá mesmo. Senhor presidente, pela ordem. Mesmo com todas essas adversidades aí e as omissões do regimento, o vereador ainda está no direito de falar ou não? Ele ainda tem o direito de falar, Guilherme, ou não? 2 minutos só para me explicar à população. Pelo menos explicar à população. Veja, o vereador Guilherme pede para falar sobre seu parecer e a gente dá continuidade à pauta. Por favor. Exatamente isso. Eu acho que pelo menos o direito dele tem que ser garantido de falar e explicar à população. Veja, a gente estava indo para o projeto. Aí aos seus 5 minutos você vai falar, né? Não é nem os 5 minutos. É 2 minutos. Aí você já não fala mais no projeto. Porque nós não estamos em discussão e votação, amigo. Mas o senhor está pode falar, dizer, fica à vontade. 5 minutos dele? Se ele gastar 1 minuto, resta 4. A matemática pronto, é simples. Pronto, fale 5 minutos, seu. Pronto. O senhor não fala mais no projeto, porque já está no projeto. Senhor presidente, boa noite, senhor presidente. Boa noite, demais vereadores. Boa noite ao público presente. Meu boa noite a todos que nos assistem através das redes sociais, do Blog Se Liga, Agreste TV, e nos escuta através da Rádio Bituri. E queria só explicar à população belo-jardinense o teor desse meu parecer sobre esse projeto tão inoportuno para a nossa cidade, de uma criação de 600 cargos comissionados. Agora, o que pasma é que esses cargos não são para muitos de vocês que estão aqui, que são contratados da prefeitura, não. Esses cargos são para o alto escalão, né? Se a gente pegar aqui um relatório que a gente tem aqui, existe carro comissionado lá na prefeitura que tem gente que ganha 6 mil, ganha 5.500. Tem algum até que está pertinho de vocês aqui, que ganha esses valores, né? Então, esses cargos são para essas pessoas. Não são para o público geral, não são para vocês, não são para a população belo-jardinense. Por isso que esse projeto é ilegal. E por isso que esse projeto... ele tem uma recomendação da promotoria do dia 15 de maio, onde os vereadores eles pedem para abstenção dessa votação. Então, esse parecer que nós protocolamos é apenas isso. Para que realmente os vereadores aqui, não falo nem base, nem oposição, eles possam, pelo menos, escutar a recomendação que foi feita, né, para todos, acho que todos receberam individualmente, né, mas também não crucifico ninguém que vote a favor, né, é um direito que lhe assiste, né, é base é base, governo é governo, a gente entende isso, mas que a população belo-jardinense saiba que esse projeto não é para vocês, esses cargos não são para vocês, esse cargo não é para o gari, esse cargo não é para serviços gerais, esse cargo é para o alto escalão da prefeitura. Né? Cargos que realmente são robustos, têm altos salários, e são mais de 500 cargos, Belo Jardim. É muita coisa, é muito cabide de emprego, é muita negociata para o ano que vem. O ano que vem tem política. Então, para isso que esses cargos vão servir. Né? Então, para isso que a gente colocou esse parecer, que infelizmente a gente foi derrotado nas comissões. Né? A gente nem para aqui foi, nem para plenário foi. A gente perdeu lá, foi para aqui, mas a gente não teve nem direito a voto. Que faz parte do regimento e a gente entende. Né? Mas esse foi o motivo desse parecer que a gente fez. Né? Então, a gente não sou líder do governo, é o nosso vereador aqui, doutor Romo, mas acredito que toda a bancada de oposição irá votar contrariamente, líder da oposição, doutor Romo, irá votar contrariamente a esse projeto que não vem de nada a favor do povo belo-jardinense. Então, sem mais, senhor presidente. Em discussão. É o projeto de lei, eu disse aqui, o projeto de lei do Poder Executivo. Senhor presidente, eu queria aproveitar a oportunidade aqui para pedir a orientação da votação da oposição. Pode dizer... A gente sempre orienta em plenário mesmo, como vota. Pode falar, orientar seu... Senhor presidente, caros colegas, povo de
público presente, quero saudar aqui os vários funcionários que tem aqui da prefeitura, aumentando aqui, né, a carga horária. A carga horária hoje, isso é uma prática de vários governos. E esse que dizia tanto que ia mudar isso, parece que está sendo pior do que os outros. É uma pena, porque muita gente vai ter que dormir pouco e amanhã vai ter que trabalhar novamente. E com certeza não vai ganhar hora extra por estar aqui. E tem gente que está ali, ó, tão chateado por estar aqui, que nem permite a gente falar. Estou aqui cumprindo minha função de... A sessão começou faz 20 minutos, a gente tem até 11 horas, meia-noite, para a sessão. Então, quem estiver aperreado, né, peço para os secretários que estão aqui que permita que o rapaz vá para casa, que ele está cansado, com certeza, né, pela irritação dele. Então, senhor presidente, eu quero aqui orientar o seguinte: a gente tem uma recomendação do Ministério Público, né, e a recomendação é individual, para cada um vereador. Todos os vereadores receberam a orientação. Então, eu recomendo a minha bancada de oposição que a gente acate a recomendação do Ministério Público e vote contra pela ilegalidade do projeto. E eu peço para ficar bem claro, porque com certeza pode haver consequências civis, criminais e administrativas para os vereadores, de acordo com a recomendação do Ministério Público do dia 15 de maio, aí eu peço que o voto seja nominal, para deixar bem claro a votação de cada um, porque na hora da responsabilização lá pelo Ministério Público, a gente vai saber quem vai ser responsabilizado ou quem não vai ser. É isso que eu peço a Vossa Excelência, de acordo com o regimento. Em discussão, o projeto de lei do Poder Executivo. Em discussão. Em discussão. Em discussão. Questão de ordem, senhor presidente. Uma palavra, vereador Thales Bruno. Boa noite, excelentíssimo senhor presidente, nobres pares, público aqui presente. Saudar os meninos da vila. Mais uma competição perdida, mas tem outras, né? Cumprimentar os organizadores da Marcha para Jesus, de antemão parabenizá-los, na pessoa da minha amiga Larissa. Estudamos juntos. Cumprimentar também os que nos ouvem por meio da rádio e os que nos assistem pelas redes sociais. Senhor presidente, Vossa Excelência sabe o respeito que eu tenho pela condução dos seus trabalhos aqui nesta casa. Estava até o presente momento debatendo com o secretário legislativo, porque eu tenho uma outra interpretação com relação àquela questão do parecer. Mas eu entendo que já é um fato consumado. Só peço que a gente tenha um alinhamento, sobretudo na definição da pauta, porque eu entendo que se não era para ser colocado em votação, não tinha sido colocado na pauta, já que foi derrubado nas comissões, entende? E está constando aqui como item 3 da pauta. Então, se houve um erro, foi um erro da secretaria desta casa. Entende? Mas eu não vou entrar nesse mérito, não. Vou entrar no projeto, que eu sei que foi o grande X da questão, que gerou a repercussão toda nas redes sociais e também no boca a boca, no dia a dia, né? Porque eu aprendi que quando a gente precisa estar se explicando muito, é porque alguma coisa de errado tem. E quando o prefeito trouxe um blogueiro, que eu acho que não foi de graça, né, minha gente? Aquele rapaz não ia vir de fora para Belo Jardim de graça, né, para fazer uma entrevista com o prefeito e o prefeito se explicar, ou melhor, tentar se explicar sobre esse projeto absurdo. Aqui ninguém é contra o emprego de ninguém, muito pelo contrário. Já tivemos inúmeras matérias aqui que foram aprovadas do interesse do servidor, do interesse do aposentado, do pensionista, do contratado. O que nós estamos tratando aqui é de uma imoralidade, é de um absurdo. São 601 cargos políticos que estão sendo criados. E aí, o prefeito foi para a rádio, né, esculhambou com todo mundo, esculhambou comigo, com o vereador tenente, que ele disse ser amigo, com os demais colegas da oposição. Chegou até a fazer críticas contundentes à promotora, como se o problema fosse nosso, da oposição. A briga não é com a gente, não. A gente só está fazendo o nosso papel aqui na casa, que é legislar e defender os interesses da população. Só tem que brigar com a promotoria, que foi quem recomendou para o presidente tirar o projeto de pauta e para os vereadores se absterem de votar. Então, existe coisa errada. Nós pegamos o relatório do último quadrimestre de 2022 e vimos que a folha da prefeitura está em 68,89%. Existe um descumprimento claro da lei de responsabilidade fiscal. E aí ficam os fuxicos aqui nos corredores da prefeitura, né, de uma lei que eu não sei de onde tiraram, né, mas se existir, eu vou encontrar o erro dela, que diz que o prefeito pode progressivamente, ao longo de 10 anos, ir diminuindo o percentual da folha. Tudo bem, o prefeito não está obrigado a baixar diretamente para 54%, ele pode diminuir aos poucos, mas a lei não permite
que ele crie cargos estando acima de 54%. Então é essa a nossa discussão. E se existe tanto interesse da administração pública, desses servidores, se precisa tanto de mão de obra na prefeitura, o prefeito podia fazer um concurso público, o prefeito podia fazer a seleção simplificada, mas criar cargo comissionado. Prefeito, não tem ninguém bobo. A população sabe pensar, essa casa sabe pensar, a promotoria sabe pensar. E foi isso que ela mandou através da recomendação. Então, respeito à posição do presidente, que tirou de pauta, e não sei por qual motivo colocou em pauta aqui hoje, respeito à posição dele, ele é quem conduz os trabalhos dessa casa, mas eu tenho convicção da decisão que estou tomando hoje, junto com meus colegas de oposição, porque sei que esse projeto não vai beneficiar a população belo-jardinense. Esse projeto é para beneficiar diretamente uma meia dúzia de apadrinhados políticos do grupo do prefeito. Essa é a realidade que o povo de Belo Jardim está sabendo. O desespero foi tão grande que, além de ir para a rádio, e além de ficar desesperado com um carro de som que foi colocado na rua, que eu nunca pensei que um carro de som fosse dar um sossego no prefeito, como foi o carro de som que circulou pela cidade, né? Xingou todo mundo, esculhambou todo mundo, disse que ninguém tinha Deus no coração, que ninguém tinha alma, né? Eu tenho Deus no coração. Eu sou cristão, eu tenho Deus no coração. Eu boto minha cabeça no travesseiro e durmo tranquilo. Não sei se ele consegue fazer isso. Então eu tenho a consciência limpa e tranquila do papel que eu estou cumprindo aqui nessa casa, que é legislar e fiscalizar e ter compromisso com o dinheiro público, com a responsabilidade fiscal, com os cumprimentos que a lei pede, de estar abaixo dos 54%. E desde o dia 1º de janeiro até a presente data, ele não conseguiu estar dentro dos 54%. Ele vivia aqui na tribuna desta casa esculhambando os prefeitos anteriores que eles não cumpriam a lei de responsabilidade fiscal, que a máquina pública estava inchada para aumentar o número de contratos e fazer política em cima daquilo ali. E o que é que ele está fazendo agora? Esse mesmo prefeito, é bom lembrar a população belo-jardinense, esse mesmo prefeito que mandou aqui para esta casa esse projeto aumentando de 98 para 601 cargos comissionados, é o mesmo prefeito que, quando assumiu a prefeitura em menos de 2 meses, mandou um projeto aqui para casa diminuindo os cargos em comissão. Ou o senhor está esquecido, prefeito? Primeiro semestre de 2021, o prefeito mandou um projeto aqui de reforma administrativa, de estruturação das secretarias e de estruturação dos cargos da administração pública. E eu votei a favor do projeto, não só eu, mas inclusive a maioria dos vereadores aqui dessa casa, porque a gente estava entendendo naquele momento, presidente, que o prefeito tinha responsabilidade fiscal. O prefeito pegou um quadro da administração pública com mais de 300 cargos comissionados e diminuiu para quase 100. Eu disse, esse é o cara. Está enxugando a máquina pública para sobrar dinheiro para investir na cidade. Aí esse mesmo prefeito, minha gente, manda para cá, em menos de 2 anos, um projeto de lei para aumentar 601 cargos comissionados. Então, não existe argumento, não existe defesa. É uma briga política. É uma briga política. Mas a briga não é só com a oposição. A briga envolve também a promotoria, que é consciente do erro que ele está cometendo. Muito obrigado, senhor presidente. Em discussão. Em discussão. Em discussão. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeta a votação. O vereador já tinha pedido nominal. Peço para o primeiro secretário fazer a chamada. Gostaria, senhor presidente, por se tratar de matéria com maioria absoluta, tá certo? Fizesse a votação nominal e o senhor também, conforme o artigo 36 da lei orgânica do município, o senhor votasse também. Em relação ao projeto 027, como vota o vereador Pitomba? Voto favorável. Como vota o vereador Marcelino Monteiro? Favorável. Como vota o vereador Deto de Chucuru? Voto sim. Como vota o vereador Autarquia? Voto sim. Como vota o vereador Lila? Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, imprensa, blogueiros e a todos que nos acompanham através das redes sociais. Eu vou ler aqui um trechinho das considerações do Ministério Público do Estado de Pernambuco a esse projeto que está sendo votado essa noite. Que a Lei de Responsabilidade Fiscal determina que o gasto
com o pessoal em relação ao Poder Executivo não pode ultrapassar o limite prudencial de 54%, ficando proibida a criação de novos cargos e novas despesas quando estiver acima desta porcentagem de segurança. Então, não é eu que vou contrariar uma recomendação do Ministério Público. Não é Lila que vai contrariar as leis brasileiras. Eu voto contra, senhor presidente. Como vota o vereador Tales? Pelo cumprimento à lei de responsabilidade fiscal, contra essa imoralidade, contra esse absurdo, em defesa do povo de Belo Jardim, fui eleito para defender o povo e não o prefeito. Eu voto não a essa imoralidade. Como vota o vereador Tenente? Não. Como vota o vereador Rômulo? Bem, eu passei 25 anos trabalhando na Polícia Civil e nunca, jamais deixei de atender uma recomendação do Ministério Público, porque eu respeito muito a instituição, o Ministério Público. Então, não só pela recomendação, mas por tudo, todo o parecer jurídico, por todos os estudos que foram feitos por aqui, pela falta do impacto financeiro, por tantas coisas aí que vai ferir, tanto projeto de lei, eu vou acompanhar integralmente o parecer do Ministério Público e vou votar contra o projeto. Como vota o vereador Soldado Edvaldo? Senhor presidente, por tudo aquilo que já se foi dito aqui pelos nobres vereadores da oposição, pela lei orgânica do nosso município, pela Constituição Federal, pelos quase 30 anos que passei na Polícia Militar e nunca, nunca desobedeci uma recomendação do Ministério Público do Estado de Pernambuco, eu voto contra este projeto. Como vota o vereador Guilherme Monarque? Eu voto contra. Como vota o vereador Claudemir de Chucuru? Voto sim. Como vota o vereador Zé Lopes? Olha, eu voto muito consciente, porque não está sendo aumentado um só centavo. Se compararmos o último quadrimestre, ou melhor, o penúltimo quadrimestre, ou seja, o quadrimestre que se encerrou em dezembro, o percentual com a despesa de pessoal, que muitos dizem que com a folha, que não é a folha, despesa é a parte previdenciária e a parte da folha, estava em 68,89% e no último quadrimestre, ou seja, esse que vai de até abril, 64,99%. Então baixou 4%. Nesse caso, minha gente, é uma substituição. Não pode o município de Belo Jardim só ficar com 118 cargos. Em segundo lugar, não está sendo criado 601 cargos. Está sendo criado 601 cargos, está certo? Mas está sendo extinto 118, então ficou 481. Eu gostaria de ler uma correspondência enviada para a primeira promotoria de Belo Jardim, tá certo? Pelo procurador doutor Eduardo Danda, tá certo? Que diz o seguinte: excelentíssima promotora, doutora Sofia, isso foi datado no dia 24 de maio, certo? Com os devidos cumprimentos reservados a Vossa Excelência, vimos pelo presente apresentar a manifestação acerca da recomendação que visa promover. Sossegue, já fiz o exame, viu? Abstenção da aprovação e sanção do projeto de lei 027. Alteração das tabelas 1B e 2B do anexo único da Lei de Municipal, número 357 de 2021, não constitui um acréscimo de cargos, mas uma substituição dos cargos contratados, os quais vêm funcionando de forma precária, A referida matéria contempla questões necessárias para melhoria da estrutura organizacional do município, não resultando em qualquer acréscimo de despesa para conter para contas públicas.
conforme expresso claramente no referido projeto. Então, minha gente, baixou 64%. Cumpriu. O único prefeito que está cumprindo a lei de responsabilidade fiscal, tá certo? Que foi alterada pela emenda, pela lei complementar 178, que deu todo o respaldo, ou seja, só bastaria Belo Jardim baixar 1,8% que estava de acordo com a nova lei complementar que substituiu o artigo 20 da lei complementar número 101. Então, minha gente, Belo Jardim, só mais dois minutinhos, vou pegar o tempo de Claudemir. Eu quero justificar o seguinte, sabe? Porque quando eu ia falar, o senhor colocou em votação. Presidente, a gente está na votação, só queria, justificativa. Não, porque eu ia, quando eu ia estar em discussão... O passou, mas não, horário, não, só um minuto. Leu o parecer da Procuradoria, leu o parecer, a justificativa do voto. Então, deixa eu seguir o expediente, que eu não tenho medo, não fujo da raia, não, e vou falar, claro que vou falar. Nem tão pouca gente. Não, nem tão pouca gente. Eu não estou me referindo nem a nem B. Tá certo? Todos passou. Então, meu voto é sim. É sim, meu voto é sim. Muito obrigado, senhor presidente. Como vota o vereador Euno Andrade? Senhor presidente, queria apenas fazer uma ressalva quanto à questão do, antes de dar o voto. Baseado aí na como foi opinado pela Comissão de Justiça, né, e analisado aí pelos juristas da casa, e observando a conveniência administrativa, e ouvindo atentamente meus colegas que me antecedeu, principalmente o parecer da Comissão de Justiça do vereador Guilherme. Um minuto. Seguinte, todos sabem do brilho em Belo Jardim do prefeito Gilvando. Ele pegou a lei de responsabilidade fiscal com 71%. Diante de todos os obstáculos que houve, reduziu 3 ou 4 pontos percentuais. E existe uma tendência. A oposição e os vereadores que são fiscais da lei têm a oportunidade, no transcorrer do tempo, se por acaso ele alterar ou a lei de responsabilidade fiscal aumentar, fazer a denúncia. Porque o quantitativo de cargo criado não justifica um aumento na despesa. Por quê? Se cria cargos, mas eles não foram ainda ocupados. Nem tampouco você pode prever, nem ter bola de cristal, vai ser hoje, amanhã, 100 carros, 200 carros, 300 carros. Existe a substituição, contratos por cargos comissionados. E a ordem do fator não altera o produto. Então, o prefeito não é irresponsável, não iria fazer aqui uma bobagem, se aproximando o ano eleitoral, de incorrer em punições, incorrer em desgastes políticos. Então, isso é mais uma forma de tentar ajustar a gestão, ajustar a folha de pagamento, e fica aí a fiscalização dos demais colegas vereadores. Casualmente, no trimestre, no quadrimestre, volta à tona o assunto, debates, e aí diz, ó, estávamos certos. Caso contrário, baixa a cabeça e sabe que as palavras proferidas nessa noite aqui, em acusação à gestão, foram em vão e não ecoaram, nem vai ecoar na mente dos belos jardinenses. Então, senhor presidente, meu voto é sim. Como vota o vereador Zé Guri Júnior? Sim. Como vota o primeiro secretário Nilton Senhorim? Sim. Dá 9 votos favoráveis ao projeto do Executivo e 6 contra. Aprovado. Para onde? Com a palavra, vereador Iuno. Peço a quebra do interstício. O vereador Euno pede a quebra de testiço. Em discussão, a quebra de testiço. Gostaria de orientar. Fica à vontade. Oriento a bancada da oposição a votar contra a quebra de testiço. Em discussão, ninguém queira mais discutir sobre o meio da votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovada a quebra de testiço. Em discussão, a segunda votação do projeto do Executivo. Em discussão. Em discussão.
Submeto à votação. Peço para o secretário Nildo Senhorim fazer a chamada da segunda votação. Como vota o vereador Pitomba? Voto favorável. Sim. Como vota o vereador Marcelino? Sim. Como vota o vereador Deto Tchucuru? Sim. Como vota o vereador Autarquia? Sim. Como vota o vereador Ademilton? Não. Como vota o vereador Tales? Não. Como vota o vereador Tenente? Senhor presidente, como é a segunda votação, essa é a que vale mesmo, para que o projeto seja aqui aprovado, sancionado ou não pelo senhor prefeito do município. Primeiramente, eu gostaria que Deus iluminasse a cabeça do nosso prefeito de Belo Jardim, Gilvando Estrela, pelas suas palavras aí nas redes sociais e nos rádios. Então, eu não vou aqui jogar pedra no senhor prefeito, tenho a maior consideração por ele. Ele sabe da consideração que eu tenho à pessoa Gilvando Estrela, ao prefeito, me deixou muito a desejar. Desde o momento que ele assumiu a cadeira de prefeito, primeiramente, foi a procura de pessoas para fazer a base governista, onde ele tinha poucos vereadores em sua base. E, ouvindo atentamente meus colegas aqui nesta hora, nesta noite, em um projeto em que eu considero um dos maiores absurdos para quem conhece a pessoa do prefeito Gilvando Estrela, alguns vereadores aqui já citaram, e a gente sabe que tem vereador que só pode estar do lado do prefeito e só sabe defender eles. Então, vereador Romo, eu, essa noite, eu vou votar contrariamente a esse projeto, por entender que lá nas comissões, onde eu pedi o impacto financeiro desse projeto, Romo, e aí foi, eu acho que foi o maior absurdo que esta casa se viu até hoje. Onde até os próprios, ou o próprio advogado dessa casa aqui, doutor Romo, estava numa situação difícil, minha gente, por conta desse projeto, eu não vou dizer assim tão mal, né, que é para dar emprego. Não vai dar emprego a pobre, isso aí você já sabe, vai dar emprego a rico. Vai dar emprego àquelas pessoas que nós temos aqui uma relação muito pequena, mas não tem menos de 5 mil reais, não, das pessoas, e muito conhecida aqui do nosso convívio, no governo de Gilvando Estrela. Onde eu pensava que esse é um governo completamente diferente. Mas se a gente for olhar os quadrimestres do governo de Gilvando Estrela, é igual ao de Hélio, parecidozinho. 2 anos e 6 meses, se você for ver os quadrimestres que chegaram aqui nesta casa, só veio com o percentual de crescimento. Deus queira e Deus permita que ele chegue a um denominador de 54%, onde é o prudencial que o tribunal pede. Então, eu vou votar contrariamente a esse projeto, pedindo ao senhor prefeito que a gente é pequeno, ele é grande. Ele é pai de quase 80 mil pessoas, ele tem cuidado da nossa cidade, ele tem cuidado do nosso povo. E as coisas que aconteceram ali no governo de Hélio, onde eu participei, e continuo sempre de um lado, continuo sempre em uma linha, eu cheguei muito aqui a criticar, a brigar no governo Hélio para defender algo de bom para a nossa cidade. Então, doutor Romo, eu vou votar com minha consciência tranquila, vou votar na recomendação do Ministério Público, onde pede que a gente se abstenha desse projeto ou qualquer outro similar, mas eu vejo, e vou ver amanhã ou depois, eu vi atentamente o prefeito falando que ele não iria criar cargos, até com aquele cara que veio aí fazendo palhaçada, não sabia nem onde era Belo Jardim, nem Pernambuco. Era melhor que pegasse um humorista aqui de Belo Jardim, que sabe os problemas, e botasse para falar. E não gastar muito dinheiro com um cara daquele que não sabe nem onde é Belo Jardim, Zé Guri. Mas é como eu digo, governo é governo. Então, eu fiquei esperando, presidente Zé Guri, só para terminar, fiquei esperando esse pacto financeiro. O que nós vimos aqui foi um relatório fiscal de gestão, onde
a gente fica na dúvida se o prefeito vai realmente, e espero, vereador Zé Lopes, espero mesmo que o prefeito baixe mesmo esse percentual para 54%. Eu torço. Eu torço, mas aí fica uma vírgulazinha, uma interrogação. Por quê? Eu não vou dizer que criou 600, né? 500 ou 400 e pouco com o vereador Zé Lopes. É para aquela populaçãozinha pobre que precisa? Não, é para ricos. Isso a gente vai ver no continuar do tempo. Então, senhor presidente, muito obrigado por ter cedido o tempo, mas o meu voto é contrário a esse projeto. Como vota o vereador Rômulo? Eu voto não. Contra o projeto. Como vota o vereador Soldado Edvaldo? Voto contra. Como vota o vereador Guilherme Monarque? Senhor presidente, queria pedir a Fernando que aproxime só um pouquinho aqui da tela do meu celular. Acho que não dá, né? Dá. Aqui nós temos a lista, Belo Jardim, dos cargos comissionados da Prefeitura de Belo Jardim. Eu acredito que se a população de Belo Jardim souber pelo menos um terço dos nomes que estão recebendo altos salários na Prefeitura de Belo Jardim, eu vou dizer uma coisa a você, acho que a moralidade, a honestidade do atual prefeito vinha por água abaixo. Porque é absurdo. Nós temos aqui salário de 5.500, salário de 6.050, salário de R$ 7.333,50. São os salários. E tenho certeza, muitos de vocês que estão aqui, que são contratados, vocês não passam de 2.225. Eu posto. Muitos aqui que estão contratados. Os que recebem acima de um salário, viu? Vocês não recebem mais de 2.225. Então, esses cargos não são para vocês, não, viu? Esses cargos não são para a população Belo Jardinense, não. Esses cargos são para cabide de emprego, são para negociatas políticas. O ano que vem tem eleição. O atual deputado tem uma base para sustentar fora de Belo Jardim, que a gente sabe que é pesada, né? E ele não tem governo federal. E o governo estadual, a gente sabe que Raquel está trancando tudo. Então, Belo Jardim é que tem que assumir a conta. Então, nada mais bem-vindo do que 600 cargos em comissão. Então, Belo Jardim, mas a gente vai estar fiscalizando. A gente vai estar mostrando para vocês. A gente, diariamente, a gente olha o portal da transparência. Confesso que eu não olho, mas a gente tem pessoas que olham pela gente, né? E a gente chega a essas informações, ó, tudo na tela do nosso celular. E a gente sabe, pessoa a pessoa, pessoas ligadas a vereador. Tem pessoas aqui ligadas a vereador que recebem R$ 7.333,50. Como é que esse vereador vai votar contra? Vereador, tem como? Não tem como. Já. Então, para terminar, meu voto é contra. Como vota o vereador Claudemir de Chucuru? Voto sim. Como vota o vereador Zé Lopes? Eu gostaria também de usar o mesmo tempo que o vereador Tenente usou, 5 minutos, né? Não, mas porque... Então, bom, se os outros não falaram, problema deles, né? Viu? Olha, tudo isso, minha gente, está acontecendo porque uma famigerada lei 1.505, de 28 de 10 de 2001, Belo Jardim passou a ter o regime próprio. Tá certo? Só tem com regime próprio nos 5.568 municípios 2.143. E 62% continua com o regime geral, ou seja, com o INSS. Se não tivesse Belo Jardim aderido, tivesse feito essa lei de 1.501, né? Que não foi Valdeci Sitor que sancionou, não. Quem sancionou foi João Mendonça Bezerra. Tá certo? Se não fosse isso, Belo Jardim economizaria 1.700.000, porque pega 1.700.000 por mês,
tá certo? E este valor entra em despesa de pessoal. Baixaria, sabe quantos por cento? Em torno de 16%, Belo já tinha 49%. 49% com a folha. Mas, infelizmente, o coitado de Gilvandro está pagando por erros dos outros. Não sei se foi por maldade ou por falta de orientação, mas a cidade do Cabo não passou. Sanharó, vizinho aqui, continua. Ou seja, esse dinheiro era para fazer saneamento, era para outras melhorias de Belo Jardim. No que diz respeito ao quantitativo de 481, que não foi 601, que está sendo extinguido 118, não é? Eu pergunto, quantos cargos comissionados tem na Secretaria de Obras? Quantos cargos comissionados tem em 58 escolas de pequeno, médio e grande porte? Quantos funcionários comissionados era para ter no Sebastião Cabral, na escola da BR, da faculdade da BR, em Via Namoro da BR, uma escola feita de água fria, que tem diretor, tem vice-diretor, tem coordenador pedagógico, tem secretários. E aí? Só tinha 118. Minha gente, está sendo pago, está sendo substituído. E isso aí vai acabar com aqueles contratos, né, de 6 em 6 meses. Está certo? Então, quem está pagando o buraco, quem está pagando os 40 e poucos milhões de reais de outros que não pagaram, que não recolheram, está certo? Ou seja, teve de fazer parcelamento, paga 101, ou seja, em 20 anos. Então, minha gente, está aí quanto é que é gasto. E o prefeito, gravado aí, né? O prefeito, no artigo 3º do projeto, está dizendo que não vai aumentar e não vai baixar. Tá certo? Então, é preciso discutir uma situação, tá certo? Com base, não é? Ninguém pode dizer que vai, que ele não vai fazer isso. Se ele fizer isso, está errado. E o primeiro a dizer sou eu. Tá certo? Ele vai preencher com esse pessoal que está aí, minha gente. Boa parte, com o mesmo pessoal. Tá certo? Com o pessoal da agricultura, que tem cargo comissionado. Por exemplo, um fiscal de obra é cargo comissionado. Né? Quantos tem em Belo Jardim? É? Cargo de secretários. Imagina na saúde quantos cargos comissionados tem. Então é preciso discutir e... O vereador Zé Lopes, dá uma parte, por favor. Pois não, tenente. Assim, só para tirar uma dúvida. Nós estamos no voto, vereador. O senhor está pedindo uma parte no voto. Até agora, Zé Guri, pelo amor de Deus, não faça isso não, rapaz. Eu estou pedindo uma parte para quem está com a palavra, rapaz. Oxê, tem um minuto, só vou fazer uma pergunta a ele só. Você vai estar com raiva de mim, é tanto que eu gosto de você. Você está com raiva de mim. O senhor tem 30 anos aqui, uma parte no voto. Pelo amor de Deus, vereador. Só para mim tirar uma dúvida com relação ao projeto, somente. Eu estava vendo, vereador Zé Lopes, no projeto normal, quando o senhor manda agora, o senhor prefeito manda, ele tá extinguindo 6 assessorias jurídicas e está criando 26. Aí me explica aí, por favor. Ô tenente, bota o seguinte, claro. Assim, para diminuir, né? Claro, não é para diminuição. Não, pai. Foi criado o quadro. É claro, não foi criado. Não foi criado carro, porque foi preenchido algum carro. O que eu quero dizer é o seguinte, tá certo? Que vai diminuir. Só precisa de 1,8%, já diminuiu 4%. Então, até 2032, que a gente está no período de transição. Está no período de... O tenente falou cinco minutos. Está no período de transição. Então, o que está valendo agora, para esse fim, não é a emenda, não é a lei complementar 101 de 2001. Está certo? O que está valendo agora é a lei complementar 178, tá certo? Que no seu artigo 15 diz bem bonitinho, que está valendo para 10 anos, ou seja, até 2032 vai se adequar. Por conta de quê? Por conta da pandemia. Não só foi para Belo Jardim, não. Foi para os outros 5.568 municípios. Senhor presidente, meu voto continua sendo sim. Muito obrigado.
Como vota o vereador Euno Andrade? Voto sim. Como vota o vereador Zé Guri Júnior? Gostaria só de comentar, quando as pessoas falam que o Ministério Público de Pernambuco fez uma recomendação. Recomendar é orientar, é dizer que vota ou não, e simplesmente a recomendação foi atendida. A gente retirou, sabendo que no artigo do nosso regimento 135, diz que o presidente, em caráter de urgência, projeto em caráter de urgência, tem que ser colocado em 30 dias. Sabendo que eu tenho que colocar em 30 dias. Não foi uma sentença judicial, foi uma recomendação. Eu poderia ter colocado, mas respeitando o Ministério Público de Pernambuco, que faz um trabalho sério no nosso estado, eu retirei, analisamos com o jurídico e retornamos em pauta, porque não foi uma sentença judicial. Eu gostaria só de explanar isso, porque as pessoas andam na rua e um ou outro pergunta, e realmente as pessoas estão entendendo o que realmente é o projeto hoje. Eu voto sim. Como é que vota o primeiro secretário, Nilton Senhorinho? Bem, senhor presidente, eu vou justificar meu voto. Em breves palavras, eu vou citar aqui um caso específico de uma escola de Belo Jardim em que foi feita seleção para gestor, adjunto e coordenador. E as pessoas que passaram, assinaram o contrato e assumiram os cargos. Hoje a escola, a pessoa que era gestora foi embora por motivos pessoais, adjunto foi para outra escola e a coordenadora é quem está de fato gerindo a escola, mas não pode passar a ser gestora porque desde março existe um decreto proibindo contratações. Então, para fazer o distrato do contrato dela como coordenadora e fazer um novo contrato como gestora, está impedido. Agora, no estado, por exemplo, que as gestões são ocupadas por servidores efetivos, todos, quando fazem a seleção, assumem o cargo de uma função de confiança. Nos municípios, de forma geral, não havia, né? Hoje nós estamos nos adequando a algumas normas e todos os cargos de gestores no estado são de confiança, assim como na União também. E Belo Jardim passa a fazer também esse papel de que todos os gestores, adjuntos e coordenadores passam a ser função de confiança. Se for o cargo ocupado por um efetivo, ele vai constar lá como função gratificada, que é uma lei de 2013 que diz isso. Uma lei municipal de 2013. E, em sendo alguém nomeado pelo prefeito, mas que não faça parte dos quadros efetivos, como no caso dessa coordenadora que eu citei, que fez uma seleção, comprovou sua competência, mas não pode assumir a gestão da escola oficialmente, porque hoje o município está impedido de fazer novos contratos. Então, essa é a ferramenta adequada para se nomear. O que existe hoje, em forma de contratos de 3 ou 6 meses, é que é precário. Isso é que está errado. E só de gestores nós temos 53, adjuntos, mais algumas dezenas, coordenadores, outro tanto. Só da educação aqui, nesse projeto, há mais de 200 cargos. Então, é preciso esmiuçar esses detalhes para que a população saiba da verdade, e não do jogo político que se faz com os projetos. Então, vou votar com muita consciência, favoravelmente, pela segunda vez, ao projeto, porque entendo que agora sim, esses contratos vão deixar de ser precários e vão passar a ser como deveriam ter sido a vida toda. Quem ocupa função de confiança deve ter um cargo comissionado, seja efetivo, seja de nomeação direta, que não faça parte dos quadros. Então, meu voto é sim, senhor presidente. A contagem dos votos deu 9 votos favoráveis e 6 contra. Dê ciência ao senhor prefeito aprovado o projeto do executivo para sanção
o veto. Dê continuidade, por favor, secretária. Vamos agora ao item 5 da pauta. Requerimento número 58 de 2023, de autoria do vereador Jonas Chagas Torres Pitomba da Lotação, solicitando ao prefeito e extensivamente à Secretaria de Assistência Social a implantação de uma casa de apoio em nossa cidade com a finalidade de atender as pessoas da zona rural do nosso município. Ainda de autoria do vereador Jonas Chagas Torres, Pitomba da Lotação, no requerimento número 59, ele solicita ao prefeito e ao secretário de Assistência Social a aquisição de cadeiras de rodas e cadeira de rodas para banho para que as mesmas possam ser cedidas em sistema de comodato às pessoas que necessitarem desses acessórios. Pela ordem. Palavra, vereador Pitomba. Boa noite, senhor presidente, demais vereadores. Boa noite ao público presente, a todos que nos assistem pelas redes sociais, que nos ouvem pela Rádio Bituri. Primeiro, antes de comentar os dois requerimentos, eu quero prestar minha solidariedade aos servidores municipais, onde nesta noite eu vi uma boa noite aqui de deboche e de constrangimento. Então, eu quero dizer a vocês que eu entendi, né, que parecia que vocês tinham recebido uma intimação. E vocês não receberam intimação, até porque aqui não é delegacia. Aqui é a Casa do Povo e eu, na condição de vereador e representante do povo, desejo boas-vindas a todos vocês. O primeiro requerimento... Obrigado. O primeiro requerimento, 058, eu solicito ao prefeito e ao secretário de Assistência Social, Hildo Macedo, a instalação, né, de uma casa de apoio para atender a população da zona rural. Sabemos que já existe uma casa de apoio no Recife, onde as pessoas são muito bem cuidadas e recebidas, de extrema importância. Essa solicitação eu já apresentei desde o meu primeiro mandato, no governo passado, não tive sucesso, na verdade não tive nem resposta. No governo Gilvandro, já apresentei por duas vezes, na verdade aqui a gente considera que seja uma reiteração, é uma luta nossa, eu já fui procurado várias vezes, acredito que outros vereadores também, por pessoas que moram na zona rural, que precisam se deslocar até a capital, até, aliás, Caruaru, e outras cidades do interior, né, para ser atendido pelo TFD, e a gente sabe das dificuldades que essas pessoas têm quando chega muitas vezes tarde, né, à noite, às vezes tem familiares, outro não é bem recebido, não quer ficar, não tem transporte para voltar, tendo em vista que o ônibus e a van deixa aqui na cidade, com exceção daqueles que têm a oportunidade de ir nos carros pequenos. A gente sabe também que, inclusive, um dos motoristas me pediu para mais uma vez apresentar esse projeto, porque... agora, há poucos dias, ele foi buscar, né, paciente na Vila de Taboquinha e encontrou alguns indícios de assalto. Mas vinha outro carro e acabou, graças a Deus, não acontecendo nada. Mas pelos vestígios que tinha na estrada, provavelmente ia acontecer um assalto. Ainda tem a questão também da possibilidade do carro, principalmente com essas chuvas, ter algum danificar algum carro e essas pessoas perderem as consultas no Recife. Então é importante essa casa, porque as pessoas que precisam viajar, muitas vezes a gente passa ali na Avenida José Mendonça, em frente à Prefeitura, vê pessoas 10 horas da noite, às vezes chovendo, então essas pessoas não têm onde ficar. Então eu entendo e gostaria muito de ser atendido, né, dessa solicitação de atendida, para atender as pessoas, os pacientes da zona rural que precisam se deslocar até outras cidades do interior de Pernambuco. O segundo requerimento é o requerimento 59, eu também já apresentei outra vez, eu entendo que é uma solicitação de extrema importância, também dirigida ao prefeito e à Secretaria de Assistência Social, aquisição de cadeiras de roda e cadeiras de banho. Também gostaria de pedir à secretária que acrescente também muletas, tendo em vista que muitas pessoas, né, muitas pessoas sofrem acidentes, outras devido a algumas doenças, ficam enfermos, debilitados, com a mobilidade reduzida. A gente sabe que tem pessoas que, infelizmente, não têm condições
de comprar uma cadeira de roda. Então, eu gostaria que a secretaria competente adquirisse. Eu acredito que, com pouco, dá para comprar muita coisa, né? Eu já estive pesquisando, inclusive, já passei, inclusive, para uma das pessoas responsáveis pela secretaria, e, inclusive, ele achou muito interessante a solicitação e acredito que a gente vai ser atendido no futuro bem próximo. Está aqui nosso amigo Ricardo Nunes, né, que é um dos servidores da importante secretaria do nosso município. Então, Ricardo, eu entendo, né, que é de extrema importância. Acredito que vocês, muitas vezes, já foram solicitados. Né, acredito que com 20 mil reais dá para comprar várias cadeiras de roda, várias cadeiras de banho, várias muletas, para emprestar às pessoas, né, por um tempo pequeno, médio ou grande. Entendeu? E, se possível, até doar, dependendo da necessidade. Então, gostaria muito que esses dois requerimentos importantes para a população de Belo Jardim, principalmente para a população mais carente, que seja atendido por o prefeito e por o secretário de Assistência Social. Muito obrigado. Continua. Aperta a palavra. A palavra, vereador Rômulo, doutor Rômulo. Bem, eu vi claramente as palavras do vereador Pitomba, né? E eu fiquei chateado, Pitomba, com suas palavras. Você ofendeu, né, nós, policiais civis do Estado de Pernambuco. Você tratou uma delegacia de polícia como se fosse uma coisa maldosa, ruim para o povo. Vereador, então, se eu não citei o seu nome, mas já que o senhor está falando, a palavra está com o doutor corrompido. Então, vai virar, né, quando o senhor pede uma parte, viu? Okay. Eu peço que o senhor, se não quis falar isso, que o senhor, porque a delegacia de polícia, eu passei 25 anos na delegacia de polícia. A delegacia de polícia é o único lugar que defende a população humilde e necessitada. Porque a população humilde e necessitada não tem segurança pública. O rico tem. Vossa Excelência tem um carro bom, o senhor tem uma casa protegida, o senhor pode colocar câmera na sua casa, mas a população pobre não pode. E muitas vezes encontra o ladrão em cima da casa. E é a polícia civil que eles procuram. E quando a gente intima as pessoas, a gente não intima o trabalhador, a gente não intima pessoas de bem. Como a população aqui, alguns funcionários, sim, eu tenho um print aqui, do governo aqui, do secretário, eu tenho um print, mas eu vou mandar para a imprensa aqui. Convocando, sim, as pessoas aqui para vir para cá, para bater palma para vocês. E a delegacia de polícia não se presta a isso. A gente intima, sim, bandidos, pessoas que ofendem a sociedade. Então, eu quero dizer, em nome da Polícia Civil de Pernambuco, que eu tenho muita honra de ter trabalhado na delegacia de polícia e queria que esse governo tivesse o respeito para a população e o respeito para a lei que a delegacia de polícia tem. Quando eu falei em delegacia, é porque as palavras que eu ouvi, que todos que estão aqui ouviu e que estão nos assistindo ouviu, foi proferida de uma forma deselegante, como se as pessoas tivessem sido intimadas, humilhando as pessoas. Então, isso eu repudio. Eu, na condição de representante do povo, eu repudio. Então, por isso que eu falei que essa aqui não é uma delegacia para ninguém. Eu citei como exemplo. Eu não disse que é a delegacia do doutor Rômulo, até porque o senhor está aqui como vereador, o senhor não está como delegado. Então, aqui eu disse, sejam bem-vindos à casa do povo. Aqui é a casa do povo. Continue a discussão. Ótima, como ele falou meu nome, eu queria agora... Um minuto, senhor. Bem, o senhor falou aqui que eu tinha desrespeitado. Pelo contrário. Quem de respeita... Em nenhum momento eu citei o nome do vereador. A palavra está com outro. Quem de respeita o servidor é quem manda ele vir aqui, obriga ele vir aqui para bater palma para vocês. Aí sim, é eles que respeitam. Porque as pessoas trabalham na prefeitura, nos seus cargos. Eles não têm lá no contrato, nem no cargo dele lá, a obrigação de vir da noite para cá. Eu estou aqui defendendo eles. Quem dizia isso aqui, nessa tribuna aqui, era o prefeito Giovanni Estrela. Dos outros governos, e ele está fazendo a mesma coisa. Então, quem está faltando com respeito não sou eu, é eles. E Vossa Excelência que admite isso aqui e acha isso bonito. Se o senhor acha bonito, está concordando com ele. Então, eu nunca desrespeitei ninguém, não. Pelo contrário, eu estou fazendo a crítica ao prefeito, para que ele acabe com esse método aí antigo, ultrapassado e vergonhoso. Né? E quando você falou de delegacia de polícia, que eu não sou delegado, eu sou delegado, sim, aqui, sou delegado aposentado, mas eu continuo delegado, eu tenho uma atribuição de polícia civil qualquer momento, qualquer hora, porque eu tenho a obrigação de defender qualquer pessoa que estiver sofrendo uma violência, diferente de muitos aqui. Vocês não têm a obrigação, eu tenho a obrigação 24 horas de defender a população. Então, eu respeito sim a polícia civil, né? E não gosto que se fale da delegacia de polícia de forma que o senhor falou. Não gosto. E isso aí vai trazer consequências. Se Vossa Excelência continuar, vai trazer consequências, porque nós temos aí, né,
a Associação dos Delegados de Polícia de Pernambuco, nós temos a Polícia Civil de Pernambuco aí e temos, temos os nossos órgãos jurídicos para tomar providência quando a gente é ofendido. Em nenhum momento eu citei nome de vereador aqui, entendeu? Eu só disse que aqui é a casa do povo e o povo veio aqui porque se ouviu muito hoje durante o dia o carro de som aí, acredito que tenha sido uma ideia da oposição chamando o povo e o povo de vocês não vieram. Veio aquele povo que realmente gosta de acompanhar. Várias pessoas aqui já veio, várias reuniões. As portas estão abertas para os servidores, as portas estão abertas para empresário, as portas estão abertas para professores, para aposentados, para todo mundo. Então, mais uma vez, sejam bem-vindos, continue vindo, que a casa é de vocês. Em discussão... Pela ordem, senhor presidente. Uma palavra, Claudemir Paulino... Senhor presidente, quero parabenizar o vereador Pitomba pelo seu requerimento 058, onde ele pede uma casa de apoio aqui para Belo Jardim. Está de parabéns, Pitomba. Precisa. Realmente, algumas pessoas, quando saem da zona rural, que não tem um transporte, fica aqui em Belo Jardim, não consegue deslocar entre a sua casa. Também quero que você acrescente uma casa de apoio em Caruaru. Caruaru é um polo muito grande, que é onde várias pessoas vão para Caruaru, o médico, e depois de 6 horas da noite não tem condição de vir mais para a sua residência, tanto na zona rural, tanto em Belo Jardim. Então seria importante essa casa de apoio, tanto aqui em Belo Jardim, que nem em Caruaru. Obrigado. Em discussão, o vereador Autarquia. Boa noite, senhor presidente, boa noite, público presente, boa noite, demais colegas de bancada, boa noite ao Blog Se Liga Belo Jardim, à Agreste TV, a Rádio Bituri que nos transmite ao vivo e a todos que nos acompanham através da rede social. Quero dar boa noite a toda a equipe aí da Marcha para Jesus, parabéns. Em nome da amiga Larissa, eu cumprimento todos. E quero parabenizar o vereador Pitomba pelo seu requerimento, vereador, de grande importância para a nossa cidade e para o povo da zona rural. Esse requerimento eu tinha feito no começo do meu mandato. Peço, vereador, que seja uma reiteração, Pitomba, desse seu requerimento, viu? Mais apoio, tenho o meu apoio, e quero dizer que é de grande importância. Quantas e quantas pessoas vêm da zona rural de madrugada, né, arriscando até sua vida também, né, em relação à Serra dos Ventos, Xucuru. O vereador Claudemir mesmo e o vereador Deto de Xucuru têm aquela dificuldade de trazer o pessoal, né, até aqui Belo Jardim, para daqui ser conduzido para Recife. Então, Pitomba, essa casa de apoio será muito importante em Belo Jardim, para todos, né? Em relação até quando o pessoal vir da zona rural que ficar aqui na casa de apoio, Pitomba, e o carro, né, do TFD, né, e os carros pequenos que conduzam o pessoal, vai ter mais facilidade, né, de pegar o povo, já sabe onde é que vai pegar diretamente na casa de apoio. Então, isso é de grande importância. Sem mais, senhor presidente. E muito... Meus parabéns, Pitomba. Muito obrigado, senhor presidente. Em discussão... Em discussão, os dois requerem... Senhor presidente. Com a palavra, vereador Tenente. Vou parabenizar o vereador Pitomba com esses dois requerimentos nessa noite. E o que me chama a atenção, vereador Pitomba, é com esse requerimento 058, onde o senhor pede aqui uma casa de apoio. E lembrando que eu estava viajando, se eu não me engano, quinta ou sexta-feira, e o secretário de Assistência Social, se eu não me engano, o nome dele é Vinícius, Igo. Então, ele tocou em dois pontos na entrevista dele. Um aqui que Claudemir falou aí, para alugar uma casa de apoio em Caruaru. Estão procurando um canto central em Caruaru. E outra casa de apoio aqui em Belo Jardim. Deus queira que o senhor seja atendido com esse requerimento aqui, mas eu já ouvi do próprio secretário Igo, já autorizado pelo prefeito. Eu acho que a casa já está alugada aqui em Belo Jardim, uma casa. Eu não sei, Ricardo Nunes, se ele disse que aqui já estava alugada. Eu me lembro muito bem quando ele disse que lá em Caruaru estava procurando ali no centro.
onde geralmente o pessoal chega ali nos hospitais ali. Então, vou lhe parabenizar, mas eu tenho certeza absoluta que eles não vão seguir esse requerimento seu aqui, não. Porque são do prefeito, são diretamente já coisa que o prefeito mandou fazer, que é plano de governo dele. Escutei isso do nobre secretário, não conheço, posso até conhecer, mas ouvi atentamente ele no programa lá de José Leite, dizendo dessas duas casas de apoio, onde era um compromisso do prefeito que era uma questão do governo Gilvan de Estrela, que estava dentro do seu plano de governo. Então, parabenizar o senhor. Acrescente aí o que o novo vereador Claudemir adiantou da casa de apoio de Caruaru, mas com certeza irá sair. Presidente, só para finalizar. Pode ser. É uma surpresa, tenente, mesmo eu sendo da base, mas eu corro muito, né? Eu faz uns dias que eu não converso com o secretário. E fico feliz de saber, né, da oposição, né, coisa boa, né? Vocês deveriam também enaltecer tantas coisas boas que o prefeito vem fazendo, e essa é mais uma. Então, se realmente ela for entregue à população, eu fico feliz, porque não é a primeira vez que eu apresento. Inclusive, Vossa Excelência já votou em várias vezes aqui, porque sabe da importância dessa casa de apoio aqui. Cerca de 6 meses atrás, eu apresentei o segundo requerimento, apresentei um no início da gestão, apresentei um agora há 6 meses atrás e estou apresentando outro hoje. Mas a obra ainda não foi entregue. E se ela foi entregue, independente de Pitomba ter solicitado ou não, porque Pitomba não quer ser o pai de obra. Eu quero solicitar, quero concordar, estar ao lado, certo, de pessoas que querem o bem para a nossa cidade. Então, eu sei que é um requerimento de extrema importância, que a população de Belo Jardim, certo, vai abraçar e vai concordar, não só com o vereador Pitomba, como também com o prefeito e com a secretaria competente. Muito obrigado. Pitomba, só para acrescentar esse segundo requerimento aí, se possível você acrescentar aí, que a prefeitura procure a iniciativa privada para essas cadeiras de rodas, já que Belo Jardim é uma cidade que tem muitas indústrias, a gente sabe das dificuldades hoje que o prefeito está passando com relação à parte financeira, né? Porque quando ele estava aqui sentado, dinheiro tinha muito, não tinha gestor. E hoje a gente vê o prefeito dia a dia dizendo que está com dificuldade com dinheiro, e nada mais, nada menos do que acrescentar aí a empresa privada para que possa entrar nesse circuito aí, até lembrar aqui a Ricardo Nunes também, que ele está aqui presente, o nosso secretário, que eu digo que você é o secretário, tem o primeiro e o segundo, né? Mas você é o primeiro, porque você está à frente de tudo, Ricardo, você é um cara excelente, atender a gente, mesmo da oposição, você sempre nos atendeu muito bem. Então, já que Ricardo está aqui, que leve essa iniciativa para o prefeito, para que essas cadeiras de roda saiam das empresas privadas. Não só para a iniciativa privada, tenente, como também a própria Câmara. Nós também podemos colaborar e ajudar. Quantas vezes, vereador Tales, nós aqui, através dos ex-presidentes, a exemplo do próprio prefeito Gilvandro, do vereador Zé Lopes, de Uninho, agora já esse ano com o novo presidente Zé Guri, onde devolvemos, na verdade, dinheiro para cesta básica, né, para assistência social, por várias vezes, e outras obras importantes, as praças aqui em Belo Jardim, algumas delas foram feitas e executadas com o dinheiro da Câmara, todo mundo sabe disso. Então, por que a gente, quando tiver uma sobra, presidente, a gente se reunir, já adianto essa iniciativa, né, se a secretaria não atender o nosso requerimento até o final do ano, então, quem sabe, se no final do ano a gente não se reúne aqui, pega 20, 30 mil reais aí e compra de cadeiras, de muleta, de tudo que o povo precisa para ajudar o povo mais pobre da nossa cidade. Muito obrigado. Em discussão, ninguém queira mais discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado, quem discordar, fique de pé. Aprovado. Secretária. Reiteração número 1 de 2023, a solicitação verbal número 36 de 2023, de autoria do vereador José Lopes Silveira, solicitando ao prefeito e à Secretaria de Educação a implantação de uma creche na comunidade do Sítio Rodrigues. Em discussão. Senhor presidente,
senhores vereadores, meus senhores e minhas senhoras aqui presentes, ouvintes da Rádio Bituri e internautas. Senhor presidente, Gilvandro, o governo de Gilvandro tem feito muitas creches. Por exemplo, em Água Fria, no Vianda Moura da faculdade, Serra do Vento, tá certo? Mas eu gostaria de insistir para que fosse construída uma creche lá no, na comunidade Sítio Rodrigues, porque há naquela localidade o barro, né? Matéria-prima para tantas coisas que saem daqui de Belo Jardim para o Brasil, até para fora do país, né? É interessante, em feiras, em muitas coisas, daquele pessoal sai. E eu mandei fazer um levantamento lá pelo amigo Zé de Duda, há uns 3-4 meses atrás, tem aproximadamente 60 crianças, né? E muitas vezes a mãe dessas crianças deixa de atender o seu ganha-pão para aumentar a sua renda, tá certo? Com tanta habilidade, porque aquele povo é muito hábil para essa base de artesanato, né? Para a base do barro. Então, eu gostaria que, dentro das possibilidades, fosse construída, já tem um terreno próprio da prefeitura, tá certo? E eu acho que já o prefeito já fez o calçamento lá, né? E a gente está tanto ajeita tantas estradas, agora mesmo, a gente está, através do meu pleito, a gente está trazendo Ferrinho do Rosso, tá certo? Não só de lá, mas da Batinga para sair na Vila de Água Fria, enfim. Então, aquela comunidade precisa, com urgência, para fazer essa creche, porque atende, vai atender e vai ter um resultado, tá certo? Muito importante. Porque se for para Água Fria, vai precisar de ônibus. Muitos pais não querem crianças que vai entrar no ônibus, vai acontecer acidente, etc, etc, mesmo com acompanhamento. Então, eu gostaria dos nobres pares que votassem favoravelmente. Muito obrigado. Em discussão, a reiteração do vereador José Lopes. Pela ordem, senhor presidente. Uma palavra, o vereador. Quero parabenizar o vereador José Lopes por essa solicitação, José Lopes. Esses dias, a mãe dessas crianças lá do Sítio Rodrigues tinha me procurado, e até uma parte de uma baixa assinada, Zé Lopes, tinha feito e tinha para pegar o restante do nome das crianças e das mães. Enfim, né? E te parabenizo por você solicitar, é de grande importância para aquela localidade. As mães, sim, se preocupam com os alunos por se deslocar do Sítio Rodrigues até Água Fria. E fica preocupada, né? Qual é a mãe que vê seu filho pequeno ser transportado de ônibus ou... Oh, dê licença, senhor presidente. Eu gostaria de acrescentar, isso foi uma reiteração, que essa proposição foi feita no ano passado, ou no início desse ano, e é um prazer o senhor se associar à minha propositura. Em discussão, a reiteração do vereador José Lopes. Em discussão, ninguém queira mais discutir sobre o meio da votação. Quem concordar, fique sentado, quem discordar, fique de pé. Aprovado. Secretário. Moção de aplauso de autoria do vereador Ademilton dos Santos Lila a todos os organizadores do maravilhoso evento intitulado Marcha para Jesus, realizado no dia 27 de maio do corrente ano, reunindo não apenas o público evangélico, como também uma multidão de pessoas dos mais diversos segmentos religiosos, numa verdadeira demonstração de integração na fé e irmandade cristã. Vou passar a palavra para o vereador Lila, mas se alguém dos homenageados quiser dar alguma palavra também depois da fala do senhor, fica à vontade. E lembrando que, mesmo sendo homenagem ou voto de pesar, o regimento diz que a gente tem que botar em votação, só para uma palavra, vereador Lila. Moção, presidente. Senhores, senhoras, presentes, mais uma vez, nossa boa noite. E pode ter certeza que não é com arrogância e nem com prepotência. Deixar bem claro aqui que a oposição sempre trata todo mundo muito bem, independente de quem seja que venha a essa casa.
é a casa do povo, todos são respeitados, e se tem alguém aqui que preza os direitos do trabalhador, do funcionário público, pode ter certeza que eu sou um deles. Senhor presidente, no último final de semana, Belo Jardim teve uma noite de bênçãos. Final de tarde, Belo Jardim teve a felicidade de realizar o 12ª edição da Marcha para Jesus, a primeira pós-pandemia. E estava presente Vossa Excelência, vereador Autarquia, vereador Tales. Os belos jardinenses fizeram o presente, independente de bandeiras, de igrejas. Foi Belo Jardim, foi o Agreste de Pernambuco que esteve. Um evento brilhante, aonde pudemos agradecer ao nosso Deus por nos prestigiar esse momento mágico, esse momento importante para a nossa cidade, para o nosso interior, do nosso estado. Muitas homenagens, participações especiais da cantora Alice Maciel, do pastor Joabes Saraiva, cantores Grazi Alves e Ítalo Montenegro e a nossa cantora Camille Moraes, né, da nossa cidade, da nossa terra, né, uma voz aí estrondosa aí que balançou o público. Parabéns, Camilinha, especial. E você vai estar cantando no meu evento, né? O evento que a gente vamos fazer lá, uma benção na minha rua, lá, né, na rua que eu resido, onde muitos evangélicos e muitos católicos vão estar presentes. Né? Então, quero parabenizar a todos aqueles que contribuíram, direto e indiretamente, pelo engrandecimento do evento. Parabenizar o senhor Felipe Ferreira, Pedro Vitor, meu filho, Camille Moraes, o Wellington Ferreira, Bárbara, Danilo, Everton, Larissa, Vitória, Daniel, Evaldo. Vocês fizeram por onde fazer a maior marcha para Jesus já registrada em nossa cidade. A gente tem que tratar vocês como super-herói. Encararam com toda dificuldade. Quando estiveram no meu gabinete, Pedro, Camille, Felipe, conversamos, me mostraram o projeto e eu vi no olhar de vocês a vontade de poder realizar esse evento. Então, vocês estão de parabéns, parabéns para todos das outras cidades que estiveram aqui e parabéns a Belo Jardim, que só vem a ganhar. Meus parabéns para vocês. E, como o presidente falou, está aberta a palavra, caso um de vocês queira vir aqui. Pedro? Felipe? Fica à vontade. Deixa ele falar e você discute em sequência. Viu? Boa noite a todos aqui presentes, né? Todos os vereadores dessa casa, desse plenário. Boa noite a todos que estão assistindo. A gente vem aqui, né? Eu venho agradecer em nome de toda a equipe, toda a organização da Marcha para Jesus, pelo agradecimento de vocês, pelo reconhecimento do evento. A gente sabe o esforço que a gente teve, a dificuldade que foi, mas a gente também sabe o quanto Deus nos ajudou, o quanto foi importante o apoio de todos que tiveram envolvidos nesse evento. Agradecer primeiramente a Deus, acima de tudo. Isso não teria acontecido se não fosse a bênção dele. E a gente sabe que foi por causa dele que esse evento existiu, né? A Marcha para Jesus foi um evento unicamente para a honra e glória de Deus. A gente se viu apenas como instrumentos aí nesse movimento. A gente agradece a todo mundo. Essa foi a primeira marcha pós-pandemia. Para nossa gratidão, foi a maior marcha da cidade. Mas a marcha 2024, a gente planeja que seja ainda maior. Então, muito obrigado a todos vocês. Obrigado especialmente ao meu pai aqui. A palavra está franqueada
Pela ordem, senhor. Vereador Autarquia. Quero parabenizar o vereador Lilan por ter feito essa moção de aplauso, né, a todos que fez parte, né, desse evento maravilhoso, um evento completamente grande. E, vereador Lila, eu fiquei muito feliz por a gente estar ali no meio do povo, cumprimentando a todos. E você vê aquele jovem, né, diretamente focado ali na palavra, focado nas bênçãos de Deus. E sem falar daquelas criancinhas pequenas. E também a todos vocês que estavam de frente do evento, meus parabéns. E quero dizer, me sinto parabenizado, me sinto elogiado por fazer parte e estar prestigiando aquele grande evento. E lá a gente está no meio da multidão, isso é muito importante. E quero dizer, por eu seguir a minha religião católica, não interfere em nada religião. Independente de religião, a gente tem que sim buscar a um só, que é a Deus, né? Então, parabéns a todos. E quer dizer, todos os eventos que tiver, pode contar com o nosso apoio, pode contar com o meu apoio, viu? É de coração. E parabéns, mais uma vez. Sem mais, senhor presidente. Mais algum vereador? Thales Bruno. Senhor presidente e senhores vereadores, primeiro, parabenizá-los pela brilhante organização da Marcha para Jesus. Recebi um convite de um amigo e me fiz presente. Todos me conhecem, sou católico muito praticante, né, mas eu levo uma frase comigo, de Leonardo Boff. É um teólogo que foi padre e foi excomungado por defender a teologia da libertação. Mas essa frase dele resume muito bem o que é a religião, né? Ele diz o seguinte: a verdadeira religião é aquela que nos torna mais humanos. Então, o verdadeiro sentido de estar em uma religião é fazer com que a gente sinta a dor do próximo e entenda que existe uma força superior que dá força tanto a gente quanto aquela pessoa que sente o que a gente sente também. Na verdade, o que muda são situações, mas os sentimentos são os mesmos. Então, foi um evento brilhante, extremamente organizado por jovens. Fico feliz porque foram jovens que tomaram a frente e mostraram como é que se faz, né? Ensinaram até os mais velhos como é que se faz de um jeito mais dinâmico, mais participativo, aberto para todas as religiões, que eu acho que é isso que nós, que somos jovens, precisamos defender, a necessidade do ecumenismo, de saber conviver com as diferenças religiosas, mas no respeito, no diálogo. E o encontro da Marcha para Jesus foi uma demonstração da fé cristã do povo de Belo Jardim. Tínhamos pentecostais, neopentecostais, assembleanos, congregacionais, católicos, enfim, todos aqueles que professam a fé em Deus e em Cristo como Salvador da humanidade. Então, vocês estão de parabéns. Confesso aqui nesta casa que não colaborei, mas nos próximos me procurem. Eu não fui procurado, eu até repreendi João Pedro, disse: rapaz, tu é evangélico. Meu assessor, anda comigo e não me falou desse evento. Então, eu entendo que a diversidade religiosa, ela é a oportunidade para que a gente se solidarize com o próximo, né? Eu sempre defendo isso, inclusive, dentro da nossa Igreja Católica. Então, parabéns individualmente a cada um, não devo decorar o nome de todos, mas o vereador Lila foi muito feliz nas suas colocações. Está com a relação muito bem, está preparado, está bem assessorado o vereador. E olha, está com a tribuna melhor do que a sua, viu? De tribuna eu entendo, está boa a tribuna. Já está pronto para sentar no seu lugar, estou brincando. Então, parabéns, desejo muito sucesso nesse e nos próximos eventos que vocês irão fazer. E contem com o apoio não só do vereador Lila, do vereador Guri, que esteve lá também, o presidente prestigiou o evento, o vereador Autarquia e demais autoridades. Esta casa legislativa é uma casa do povo, essa casa aqui é de vocês. Nós apenas estamos ocupando um espaço representando vocês, né, de forma democrática. Escolheram cada representante desse para estar aqui representando vocês. Então eu digo sempre, o lugar do cristão é onde ele possa melhorar a vida
de outra pessoa, independente dela ser cristã ou não. Então aqui acredito que a maioria dos parlamentares professam a fé em Cristo, e a gente tem que utilizar o que está no Evangelho e o que está na mensagem que Cristo nos passou para fazer o bem às pessoas, seja na forma pública ou privada. Então, parabéns, sucesso, que Deus abençoe vocês nessa caminhada, a representantes de cada igreja, encarreguem essa frase: a verdadeira religião é aquela que nos torna mais humanos. Sucesso para vocês. Mais algum vereador? Doutor Rômulo. Senhor presidente, caros colegas, queria aproveitar a oportunidade para parabenizar o vereador Lila pela moção de aplauso e parabenizar vocês aí pela brilhante organização do evento, né? Eu também fui pego de surpresa porque eu assisti pela rede social. Eu não sabia, eu acho que fui procurado também, e também me coloco meu gabinete à disposição nos próximos eventos. Quero dizer que eu fui o autor da lei aqui que tornou os templos religiosos de todas as religiões como locais essenciais, né? Até para a gente evitar que novamente haja outras pandemias da vida, outras coisas, que haja interferência, né? Que a pessoa não possa ir ali professar a sua fé. Então, eu também defendo, né, essa parceria do poder público com as igrejas, seja lá de qual for, porque vocês fazem um trabalho interessante, que é realmente levar o jovem, né, em busca de Deus. E quando faz isso, a gente está tirando ele do caminho da droga, do álcool, né, e de outras coisas mal. Eu sou de outra geração, e a gente tinha, a mãe da gente tinha, e dava, viu, Thales, a obrigação de ir para a igreja. Eu sou católico, né, por influência da família, que estou toda católica, e eu tinha que ir, se não fosse, a sandália lá em casa, né, resolvia. Então, já cantava a música do Padre Zezinho na catequese. Diga que é minha mentira. Com certeza, fiz parte do coral da igreja lá do Salgado, lá do bairro de Salgado de Caruaru, com muita honra, né? Então, isso fez com que eu tivesse essa presença de Deus muito forte na minha vida, né, e nas minhas atitudes. Então, parabéns, pode contar conosco no próximo evento, e vamos ver se a gente faz mais eventos como esse, porque a juventude precisa trilhar esse caminho. Só trilhando esse caminho que realmente a gente constrói, com certeza, uma sociedade melhor para todos nós. Mais algum vereador? Soldado Edvaldo. Senhor presidente. Senhor presidente, eu queria, em nome de Felipe, que eu vi pequeno, o Wellington, também vi, e quando eu digo pequeno, é pequeno mesmo. Eu já caí os cabelos, eu estou com 51 anos, e vi esses meninos bem pequenininhos. E desde lá que professam a fé, né, em Cristo, assim como muitos de nós. E eu sei o quanto é difícil o ir e pregar o Evangelho a toda criatura. Ele é difícil se for com evento, ou ele é difícil também sem evento. Como o Rômulo já disse aqui, nós tivemos aqui, durante a pandemia, algumas dificuldades, e até fizemos aqui uma audiência pública, onde convocamos alguns pastores e alguns líderes religiosos, vários líderes religiosos. Então, como já se foi dito aqui, conte conosco. A gente sabe a importância, e eu costumo sempre dizer que não há, independente da bandeira religiosa, não há instituição no mundo que ressociabilize mais o ser humano do que as igrejas. A gente sabe o quanto é difícil, e a gente sabe quantas vidas têm sido salvas por conta do Evangelho, por conta da fé professada pelo ser humano. Nós sabemos que o nosso país, ele é muito eclético, várias religiões, mas a fé que nós professamos em Cristo Jesus tem levado muitas pessoas à salvação, muitas pessoas à mudança de vida, isso é certo. Ela é individual, a salvação ela é individual. Mas a fé que é professada em momentos como esse, Lila, de eventos como a Marcha para Jesus, que temos visto ao longo dos anos aí se multiplicando aqui em Belo Jardim, e como já foi dito por Pedro, é a primeira pós-pandemia.
Então, que vocês possam ser firmes, sejam firmes na rocha, e que Deus os abençoe a cada dia. Conte com esta Casa Legislativa. Espero que, assim como em outras cidades, quando se tem eventos, mesmo que festa de São João, festa das Marocas, que se tenha um espaço ali também para o público evangélico, para que possa se construir um palco, como é feito em Caruaru, como é feito em Garanhuns, e aí a gente ter mais liberdade, vocês terem mais liberdade de pregar o evangelho, de mostrar o trabalho e a vontade que vocês têm de mudar a vida das pessoas, porque não se trata só de fé, não se trata só de religião, se trata de ver a mudança na sociedade e nas pessoas. Sem mais. Mais algum vereador? Eu não gostaria também de parabenizar o vereador Lila pela moção de aplauso, em nome de Pedro, Felipe e o Wellington. Quero parabenizar os demais em nome deles, que alguns vereadores, eu sou um deles, a gente faz alguns eventos na cidade ou nos bairros que a gente mora e sabemos como é difícil, como a gente quer ver acontecer aquele evento, e principalmente o de vocês, que foi um evento grandioso, levando a palavra de Deus ao povo de Belo Jardim, que nós precisa tanto. Foi um evento muito grande, organizado. Eu vi a correria de vocês. Estive lá, o Felipe correu para lá, Pedro correu para cá, e para tudo dar certo, a gente sabe que muita gente ali estava adorando a Deus, se divertindo, ouvindo a palavra, pulando, brincando, mas você estava na linha de frente, que era a organização. Vi a preocupação, vocês estão de parabéns. A gente realmente tem que começar cedo mesmo nessas organizações do evento grande que nem vocês estão fazendo, que não tenho dúvida que o ano de 2024 vai ser bem melhor. Como alguns vereadores disse aqui, alguns não tinham conhecimento, apesar de ser tão divulgado que foi, a gente sabe disso, mas a gente percebe que já continua a ver de cara já alguns apoios aqui, e com certeza para o ano vai dar a vocês, e a gente novamente pode contar com a gente sempre. Parabéns o vereador e vocês, que foi realmente lindo, excelente o evento, e ficou a marca aí na cidade, um dos melhores eventos da Marcha para Jesus, e que Deus abençoe vocês, parabéns. Nenhum vereador querendo comentar, eu vou botar em votação, porque como nosso regimento pede, uma homenagem dessa nem precisava botar em votação, mas nosso regimento pede. Presidente, pode ser que algum... Passe em nome da casa. E eu gostaria também de pedir para a gente todos aqui fazer uma foto com ele, se certo. Vossa Excelência... Com certeza. Em votação, quem concordar, fique sentado, quem discordar, fique em pé. Aprovado. Quer tirar uma foto? Pronto. 2 minutos a sessão, por favor. Suspende. Vamos dar continuidade à pauta. Secretária. Voto de pesar de autoria do vereador Marcelino Monteiro
à família enlutada da senhora Maria da Conceição Barbosa, mais conhecida como Cunca, pelo seu falecimento ocorrido no dia 14 de maio do corrente ano, em nosso município. E voto de pesar, de autoria do vereador Reginaldo Silva dos Santos, Zé Guri Júnior, à família enlutada do senhor José Gonçalves Filho, mais conhecido como Zé Baixinho, pelo seu falecimento ocorrido no dia 25 de maio do corrente ano, em nosso município. Algum vereador queira comentar? Algum vereador? Submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. A Secretaria de Ciência, o voto pesar, em homenagem aos familiares. Segundo momento de solicitações verbais. Pela ordem, senhor presidente. Senhor presidente, a bancada da situação está em obstrução. Mais algum vereador vai fazer a solicitação verbal? Não, momento. Terceiro grande expediente por fala de ordem de inscrição. Com a palavra, doutor Rômulo. Senhor presidente, caros colegas, povo de Belo Jardim. Vai pegar a daqui. Posso falar? Por favor. Pode... Já houve outras vezes, isso é uma ferramenta democrática. Já houve, diversas vezes. Vereador, doutor Rômulo, com a palavra. Senhor presidente, caros colegas, povo de Belo Jardim. Tive a honra hoje de, pela manhã, me dirigir lá ao centro, aqui do distrito de Serra do Vento, e lá participar de um ato onde, juntamente com os vereadores da oposição, Thales, Tenente, Edivaldo, Lili e Guilherme, fazer a entrega de um trator, né, com ensiladeira, à Associação do Sítio Caiana e Adjacências. É uma conquista da associação e dos moradores da zona rural daquela região, que foi conseguida e obtida através de uma emenda parlamentar do deputado Daniel Coelho. Então, ficamos felizes, foi uma promessa que ele nos fez ano passado, né? Ele cumpriu com a promessa, era para ter chegado essa máquina bem antes da campanha do ano passado, mas infelizmente, devido à burocracia, né, e às questões políticas partidárias, demorou, mas chegou, né? Então, demonstra que Daniel Coelho foi um homem decente, um homem que cumpriu com sua palavra e, apesar de não ser de Belo Jardim, apesar de ter sido votado pela primeira vez agora na última eleição, ele olhou para a gente aqui e obteve alguma coisa. E eu posso dizer que, sim, essa emenda é dele, é de Daniel Coelho, e a gente pode dizer e ficar feliz que quem vai ganhar com isso é os moradores da zona rural da região do distrito de Serra do Vento. Então, obrigado, Daniel, fico feliz, agradeço pela manutenção da palavra que teve com a gente, pela luta, e tenho certeza que agora, como secretário de Cultura, também conseguiremos trazê-lo aqui brevemente e trazer novas conquistas para o povo de Belo Jardim. Vereador Thales Bruno. Senhor presidente, senhores vereadores, aos que restam, né? 7 vereadores, o restante já foi embora, por isso que a bancada governo deixa entrou em obstrução, né? Porque a maioria dos vereadores já foram embora. Essa é a verdade, a sessão não terminou, mas já tomaram Dorio. Eu gostaria aqui de um desabafo e um agradecimento. Vou começar pelo agradecimento ao ex-deputado federal Daniel Coelho, hoje secretário de Turismo do governo do Estado, que se mostrou ser um homem de palavra. Ainda existe na política homens de palavra. E em 2021 foi apresentada aqui nesta casa uma indicação ao deputado para que se destinasse uma emenda para Belo Jardim. E naquele momento, eu era da base do prefeito e eu fui conversar com o prefeito. Eu disse, prefeito, o deputado Daniel Coelho quer destinar uma emenda para Belo Jardim. E o prefeito, a primeiro momento, agradeceu,
mostrou interesse, mas o município estava com um problema no CALC. E voltei a conversar com o deputado, e aqui foi encontrada uma saída, conversando com meus colegas da oposição. Porque nós somos uma bancada, mas nós somos solidários ao colega. Diferente da base do governo, vive se comendo nos bastidores. Né? Aqui não é a emenda que Thales trouxe, é Edivaldo ou Rômulo trouxe, não. É da oposição. Foi pedido pela oposição de Belo Jardim. E foi atendida pelo deputado. Destinou o recurso lá para a Codevasf. Essa máquina, Belo Jardim, já era para estar aqui há muito tempo. Mas a gente sabe muito bem quem era que estava ditando as regras na Codevasf. Eram os coelhos de Petrolina. Não é o coelho que a gente votou, não. O Daniel Coelho da gente é de Recife. É da banda pobre. Eram os coelhos da banda rica de Petrolina, que só liberava recurso e investimento quem estivesse apoiando a candidatura de Miguel Coelho, como foi o caso daqui de Belo Jardim. Por isso que liberou asfalto, liberou máquina, né? Tinha que eleger o candidato do prefeito, deputado, porque sem mandato ele fazia tudo e com mandato ia fazer muito mais. Hoje ele está com mandato e não está fazendo e nem vai fazer 10% do que fez 100%. Porque foi recurso do orçamento secreto de Fernando Bezerra Coelho e da Codevasf que chegou em Belo Jardim. Isso todo mundo sabe, né? Então ficou lá a máquina presa, que era para a gente ter entregue antes da campanha. Porque a gente só vende um peixe quando ele é bom. E o peixe que a gente estava vendendo naquele momento não era bom, não era ótimo. Porque dos 25 deputados federais, ele esteve 6 anos liderando o ranking como o melhor deputado federal de Pernambuco. Pela sua coerência, pela sua correção e pelo seu posicionamento. E não usou dinheiro do orçamento secreto. Essa emenda que chegou para Belo Jardim foi a emenda impositiva. Demorou, mas chegou, como diz Edson Gomes na música, né? Demorou, mas chegou, chegou. A máquina chegou hoje. Vai estar à disposição da Associação dos Agricultores do Sítio Caiana. Não só deles, mas tenho certeza do povo de Belo Jardim. E quem for pedir a Milton, eu tenho certeza que ele vai disponibilizar. Então fico muito feliz, porque Daniel, você é um homem de palavra, um homem honesto, um homem honrado, prometeu e cumpriu. Teve 1.015 votos aqui em Belo Jardim, né? E eu vejo muitas vezes o prefeito e seu grupo se vangloriar na rádio, nas redes sociais e na rua e dizer que deputado forasteiro não traz nada para Belo Jardim. Esse trouxe, diga que esse não trouxe. Vão lá desmanchar a máquina e dizer que não é emenda dele. Ele trouxe, ele prometeu e cumpriu. Então, aos 1.015 votos que Daniel teve em Belo Jardim, eu estou nessa satisfação. Eu e essa bancada aqui, que ele mandou a máquina chegou, está aí, nas redes sociais para todo mundo ver. Um trator e uma ensiladeira. Mais de R$200 mil em emenda. Então, vai chegar aí nos próximos dias a grade para fazer a aração de terra. Porque a gente promete e a gente cumpre. E para acabar com esse discurso de dizer que quem é de fora não traz as coisas. Traz as coisas sim. O prefeito é de fora, ele não é daqui. E não foi eleito prefeito? Por que um de fora não pode entrar aqui, ter voto e trazer as coisas também? É só o da casa que sabe fazer? É só o da casa que sabe falar? Não. A gente traz quem tem compromisso com o Belo Jardim. Como o vereador Tenente trouxe, junto com o Lila, apoiaram o Rodrigo Novaes, mas o que ele prometeu, cumpriu. Chegou a estrada de água fria. Está boa, ruim, péssima. Ele prometeu e cumpriu. Então foi o que aconteceu com o Daniel. Então é uma alegria e ao mesmo tempo um desabafo. Eu tinha que dizer isso, porque essa máquina já era para ter sido entregue. Mas é tudo no tempo certo, tudo no tempo de Deus. E eu tenho certeza que muita gente já está reconhecendo nas redes sociais, parabenizando e agradecendo por ele ter cumprido com a palavra dele. Então gratidão se paga com gratidão. O gesto que nós fizemos por ele, ele fez, não por a gente, ele fez pelo povo de Belo Jardim. Estou falando aqui não é em nome de Thales, Edivaldo e Rômulo, não, viu? É em nome da bancada da oposição. São 6 homens de palavra. São 6 homens que estão unidos. Pensamos diferente em alguns momentos, mas estamos unidos. A gente não vive se engalfiando, se matando nos bastidores, não, como os vereadores da base governista. Então, prometeu, está cumprido, está dado e vai servir ao homem do campo de Belo Jardim. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, Ademilton dos Santos. Lila.
Senhor presidente, hoje também tive a honra, ao lado dos vereadores da base de oposição, de participar da entrega do trator. Trator esse que vai servir muito a Belo Jardim, a região de Serra dos Ventos e localidade vizinha. E como disse o vereador Tales, isso aí é para Belo Jardim. Acabar com esse discurso de quem faz e quem não faz. Está cansado do prefeito ir aí e na imprensa dizer que deputado de fora não faz nada. Faz sim, está aprovado. Rodrigo Novaes nunca tinha sido votado em Belo Jardim. Trouxe aqui uma emenda que hoje vive beneficiando milhares de moradores de Belo Jardim e zona rural. O ex-deputado Daniel prometeu, houve um atraso, mas não por culpa dele, como Vossa Excelência citou, está aí para servir a Belo Jardim. Acabar com essa história, essa picuinha. O povo de Belo Jardim tem memória, prefeito. Essa historiazinha que o senhor diz, que político de fora não faz nada por aqui, está caindo à tona, já foi o tempo. Tem sim obras em Belo Jardim hoje, de deputados de fora, que está aqui concretizado. Então não adianta o senhor ir para a sua rádio aí, ou imprensa, não sei onde o senhor queira ir, ou nas suas esquinas, ou quando estiver tomando seu remedinho, dizer que a oposição não faz nada. Faz sim, prefeito. Reconheça. Reconheça o nosso trabalho. Tenho certeza, Thales, que é um começo. Começo de muitas, né, muitas máquinas que chegarão nessa cidade, muitas emendas através de nossos deputados, que só vai contribuir para o engrandecimento da nossa cidade, para o engrandecimento do nosso povo. Acabar com a picuinha, prefeito. Parabenizar a Vossa Excelência por a sua garra, a sua luta, que Vossa Excelência foi quem deu o pontapé aí em busca dessa máquina para Belo Jardim, e fazer os agradecimentos ao senhor secretário, o ex-deputado, senhor Daniel. Parabéns. Uma palavra, vereador soldado Edvaldo. Senhor presidente, gostaria de me utilizar, pelo menos de parte do tempo regimental, como já se foi dito aqui, todas as frases que poderiam ser ditas, só nos resta também agradecer ao ex-deputado federal Daniel Coelho por ter cumprido com a sua palavra e a sua promessa de trazer a máquina, trazer o trator até esta cidade. E tivemos o prazer hoje de irmos até o distrito de Serra do Vento e lá fazer a entrega junto com os vereadores de oposição, o nosso amigo e suplente vereador Evandro Macarrão e o presidente da Associação dos Agricultores do Sítio Caiana. Então, só nos resta agradecer e complementar que estaremos sempre na luta por melhorias em nossa cidade. E aí, quando eu digo a cidade, eu falo na área urbana como na área rural. Temos andado muito, temos falado e batido em várias portas, e conversado com muitos políticos, muitos deputados, em busca de trazer melhorias aqui para a nossa cidade. Nós não estamos indo pedir voto, nem tampouco doar, não, porque ainda não estamos em campanha. Quando for na época certa da campanha para deputado, quando for na época certa da nossa campanha, com certeza estaremos aí também batendo nas portas e pedindo voto. Mas o momento que nos interessa é a melhoria para o povo de Belo Jardim. São os bairros periféricos que estão abandonados e nós estamos em busca de melhorias para esse bairro. É a zona rural que está abandonada e nós estamos em busca de melhorias aí para a zona rural. Então saiba você, Belo Jardinense, que a bancada de oposição, os 6 vereadores aqui dentro estarão sempre defendendo os interesses do povo de Belo Jardim. Sem mais, senhor presidente.
Com a palavra, Guilherme, saiu? Com a palavra, Joelson Fernandes, Deto. Mais uma vez, boa noite aí a todos. Aproveito esse momento, terceiro expediente, para agradecer por mais uma festa de São Cristóvão, que foi realizada no último sábado, dia 27, no distrito de Xucuru. E aí a gente não faz festa, né? A gente não realiza festa se não houver parcerias. Então quero agradecer aí ao padre Jailson e a todos que fazem a pastoral São Manuel da Paciência, agradecer ao prefeito Gilvando Estrela, ao vice-prefeito doutor Maneco, agradecer ao blog Se Liga, que mais um ano estava lá presente, fazendo a transmissão, ao meu amigo Abel, a Dido do Forró, que também estava fazendo a transmissão, em nome de Dudu, a todos que fazem parte da minha equipe, e agradecer imensamente ao público que compareceu, juntamente também, agradecer às bandas que lá se apresentaram, Henrique, Cortez e Felipe Estilizado, e agradecer imensamente ao público que compareceu para abrilhantar aquela festa. Então, que Deus nos abençoe, São Cristóvão, que para o ano, se Deus quiser, a gente possamos fazer mais uma vez, mais uma festa, e que seja um sucesso como foi essa do último dia 27, sábado agora. Também agradecer ao deputado Mendonça Filho também pelo apoio que nos deu para a realização dessa festa. Então, muito obrigado a todos vocês. José Anselmo da Silva, tenente. Senhor presidente, senhores vereadores, né? Onde em uma noite tão debatida aqui esse projeto do senhor prefeito, onde a gente viu aqui essa galera, essa galeria aqui, né? Essas cadeiras completamente cheias, e agora a gente se depara com aquelas pessoas mesmo que vêm para as reuniões verdadeiras, que são vocês aqui que estão aqui. Eu, meu caro amigo Zé Lopes, e ao mesmo tempo é uma noite muito triste, mas eu sei da sua competência, sei da sua inteligência, onde você toma uma decisão, e ao mesmo tempo não é admissível os vereadores da base do governo sair de uma sessão tão importante como essa, onde nós, vereadores, ficamos impedidos de fazer as nossas reivindicações nessa noite. Reconheço, sei que a parte política, ela às vezes é perversa, ela é maldosa, mas nós não tínhamos esse intuito de fazer alguma coisa que não seja para o bem de nossa cidade. São os nossos requerimentos, nossas proposições, enfim. Mas fico muito triste, Zé. Nunca gostei aqui nessa casa, sempre combati que nenhum vereador saísse aqui do plenário, porque a gente já trabalha muito pouco, a gente já é muito criticado na rua. E a gente se depara hoje, Zé, com o grupo do senhor Gilvando Estrela. Que hora? Aí eu digo, que hora, Zé? Tem vereadores realmente que querem o bem do governo, que querem o bem da cidade, e tem outros aqui por interesses. Porque na hora do momento de se discutir, estavam aqui os 15. No momento em que a gente pode fazer algumas retificações essa noite, só tem o vereador Zé Lopes e o presidente, e Deto, não tinha visto Deto mais não, pensava que tinha ido embora já também. Então, eu fico um pouco revoltado, porque eu nunca gostei nessa casa. 4 mandatos que tive aqui, eu nunca saí, nem no bom, nem no ruim. Sempre fiquei aqui até o final. E hoje ficou comprovado. Não vou aqui falar de vereadores, mas cada um tem seu posicionamento, cada um sabe o que faz. Quem vem para aqui sabe se vai dizer sim ou não. E aqui ficou comprovado. Porque o intuito aqui realmente era que esse projeto passasse. Nós fomos dar o voto contrário através de uma recomendação do Ministério Público. Cada um sabe o que faz, se vem alguma coisa para frente ou não. Isso quem vai decidir é a Justiça. E, ao mesmo tempo, eu gostaria, Thales, de parabenizar você, o saudado Edivaldo, doutor Rômulo,
quando nós tivemos o prazer de ir até o distrito de Serra do Vento, entregar uma ciladeira e um trator para aração de terra para aquela comunidade, não. Eu acho que para Belo Jardim inteiro, tanto as comunidades de Chucuru, Água Fria, Serra do Vento, enfim, todas, não é? Porque ali onde nós entregamos hoje aquela máquina, realmente fica mais perto a associação. Ali é o ponto central, mas eu tenho certeza que o intuito aqui da oposição é de fazer o bem. Como disse o vereador Lila, tem que acabar com aquele discurso de forasteiro. Acabou-se aquele discurso de forasteiro, até porque, Taz lembrou bem, o nosso prefeito hoje ele é da Paraíba. O que foi antecessor dele também era de Serra Talhada. E por aí Belo Jardim perdeu as suas características. Está entendendo? Então, eu lamento muito, presidente Zé Guri. Não vi, não me lembro. Não me lembro aqui desse episódio em a gente chegar em um segundo momento de fazer alguma proposição com relação aos nossos distritos, às nossas comunidades, aos nossos bairros, e a gente ficar impedido porque a base governista foi embora. É vergonhoso. Gilvando, puxaram o orelho desses cabras. Só querem só benefícios. Isso é a verdade, só querem benefícios. Voltaram, fizeram o que o governo mandou, pronto, foram embora. Não tem mais compromisso essa noite com a população de Belo Jardim. Então, eu fico muito triste, triste mesmo. Poderia até falar mais, mas vou deixar isso para lá, porque eu acho o pouco que a gente faz é o muito que a gente deseja para um Belo Jardim melhor. Então, fomos impedidos hoje de fazer qualquer coisa de bem para os nossos munícipes e, principalmente, aquelas pessoas que eu tinha um requerimento aqui muito importante, e a nossa base aqui tem um requerimento muito importante para fazer com relação a saneamento ali, hoje no distrito de Chucuru, onde nós fomos analisar uma verdadeira merda, né, Lila? Lá em Serra do Vento, uma verdadeira merda que tinha lá mais de 30 ou 40 metros, como diz o vereador Lila. Então, fomos impedidos. Quinta-feira a gente faz esse requerimento. Peço até desculpa lá ao povo de Serra do Vento, porque a gente hoje não podemos e fomos impedidos, na realidade, de fazer o que a gente queria fazer. Mas eu sei, isso é a parte política. Tem a parte boa da política e tem a parte ruim. Entendo, entendo perfeitamente. Mas saio daqui hoje, muito triste, com alguns colegas que, ora, o meu amigo Zé Lopes, muito inteligente, usou a prerrogativa de obstrução da base governista. Muito inteligente. Eu acho que essa cara deveria ter 15 igual a ele. 15 que ele é bom. O bicho é bom, o bicho é inteligente e sabe muito. Mas, já para terminar, senhor, eu fiquei muito triste essa noite e espero que isso não aconteça mais. Porque o povo de Belo Jardim precisa da gente para fazer algo por ele, já que a gente faz muito pouco. Né? O vereador trabalha muito, se esforça muito, mas quando chega no momento desse de hoje, teve uma votação muito importante, só pensaram no governo. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Guilherme, não tendo mais ninguém para falar, eu gostaria... O senhor já falou. Já falou. Eu chamei aqui, não? José Lopes. Falou, não? Peço dispensa. Acho que ele já tinha perdido a... Eu quero agradecer aqui a todos aqui presentes, meu pai Zé Guri, minha família aqui presente, assessores de vereadores, funcionários, Belarquino, meu amigo, Coalhada, muita gente aqui, o pessoal de Santo Antônio, sempre presente aqui, seu Zé do Pastel, que está sempre comendo um cuscuzinho aqui, uma bolachinha, muito bem. Seja bem-vindo sempre. A imprensa, a todos que estão ouvindo a gente na zona rural e na zona urbana, na nossa cidade, e vendo os debates aqui políticos, isso é normal do dia a dia, de todas as sessões, e convidar a todos para a próxima sessão, a 19ª sessão ordinária, para quinta-feira agora, dia 1º de junho, às 8 horas da noite, todos convidados, e que Deus abençoe a todos. Muito obrigado.